Cerca de 700 anos antes do nascimento de Cristo, luzes da inteligência e criatividade começaram a brilhar com uma intensidade nunca antes vista, em uma região ao sul do continente europeu, a Grécia. Essas luzes irradiaram pelo mundo, impulsionando as artes e as ciências humanas e naturais, e chegaram até nós. E a prova disso são as milhares de palavras de origem grega que usamos diariamente, e muitas vezes não nos damos conta disso, que estamos prestando uma homenagem aos antigos gregos que inventaram a democracia, a filosofia e criaram a tragédia. E a comédia que eram apresentadas no teatro, que significa lugar onde se vê. E mais tarde, a expressão teatro passaria a designar não apenas um local, mas o próprio espetáculo. As artes da representação evoluíram a partir de rituais em homenagem ao deus Dionísio, que teria ensinado a humanidade a cultivar uvas e a fazer vinho, e se tornaram uma das principais formas de educar os espíritos e sensibilizar os cidadãos da Grécia. E até hoje, as tragédias de Ésquilo, Sófocles e Eurípides nos comovem ao mostrarem a fragilidade humana diante do destino. E somos tocados por histórias que se perdem no tempo, como a do rei Édipo, que matou Laio sem saber que era seu pai e casou-se com Jocasta sem saber que era sua mãe. Hoje, no entanto, vamos ao teatro com uma atitude muito diferente da dos antigos gregos. Naquele tempo, os festivais de teatro aconteciam uma vez por ano e duravam o dia inteiro. As pessoas saíam de casa de manhã e só chegavam à noite. O teatro era visto, naquela época, como uma celebração de caráter cívico e religioso. Ao assistirem uma tragédia, as pessoas se identificavam com a representação ao sofrimento humano, mostrada por meio de dança e canto com atores que usavam máscaras, do grego persona. E depois dessa vivência, todos saíam do teatro purificados. Mas é bom lembrar que depois da tragédia, era sempre apresentada uma comédia para contrabalancear. Isto revela que o teatro também era um instrumento político. Os governantes do período estimulavam as atividades artísticas, porque por meio delas era possível divulgar determinado tipo de memória histórica que interessava ao Estado. E ao longo dos tempos, a linguagem teatral foi utilizada de forma bem diferente pela Igreja Católica, por exemplo. Na época do descobrimento, usava a linguagem do teatro para catequizar os não cristãos e convencê-los de que as suas crenças eram coisas do demônio. E aqui no Brasil, o teatro começou com o padre José de Anchieta, que usava a linguagem teatral para catequizar os índios, sempre com temas bem religiosos. E só depois da independência do Brasil, que o país começou a moldar o seu teatro. E tivemos vários autores que se destacaram na história do teatro brasileiro, como Gonçalves de Magalhães, Martins Pena, José de Alencar, Machado de Assis e Gonçalves Dias. Mas foi no século XX que revelou uma safra expressiva de autores como Oswald de Andrade, Ariano Suassuna, Nelson Rodrigues, Chico Buarque, Dias Gomes e vários outros. E até hoje, as atividades do teatro têm um grande poder de nos possibilitar o exercício da imaginação, expressando os nossos sentimentos e emoções. As artes do representar contribuem para que os envolvidos cresçam em autoestima e passem a compreender melhor que as pessoas têm valores diferentes e que aceitar esta diversidade nos enriquece. E por esse e por vários motivos, vida longa ao teatro. Evoé!
E nesse momento de pandemia, viva o teatro, mas viva o teatro vivo. Se puder, fique em casa. Fique em casa, mas não esqueça a essência do ser humano cultural. Use máscaras. Horas e 12 minutos. Começamos agora essa live que lembra a passagem do Dia Mundial do Teatro, promovida pela Prefeitura Municipal de Campos através da Fundação Cultural Jornalista Oswaldo Lima, que neste momento faz a estreia do seu canal no YouTube, essa ferramenta importante, né, de contato com as pessoas nesse momento que vivemos, né, nesse momento de pandemia. Então, uma alegria, né, a estreia deste canal, né? Sabemos da situação que vivemos, né? Mas precisamos buscar, na esperança de dias melhores, essa força. E o teatro é um refrigério para a alma de todos, né? Temos aqui na cidade uma tradição, veremos agora com os nossos convidados, que simbolicamente representam toda uma classe teatral, né? Nós temos tanta gente maravilhosa fazendo teatro na nossa cidade que seguramente nós teríamos que fazer um dia inteiro com várias mesas, né? E ainda assim seria pouco para homenagear aos nossos profissionais de teatro aqui da cidade, que tem tanta história. Vimos muitas interações, muita gente participando aqui no nosso chat, né? Desejando boa sorte para a nossa live, desejando boa tarde. Dentro da medida do possível, a gente vai comentando, até porque quem é craque para acompanhar comentários de chat é Silvia Paz. Essa é especialista. Bom, nós acabamos de assistir a contação de história Personas, as Máscaras Contam, que foi gravada essa semana lá no Museu Histórico de Campos, na Praça do Santíssimo Salvador, com os atores Neuzinha da Hora e Rossini Reis, que fizeram uma ótima leitura, não é mesmo? Nos contaram um pouquinho da história desse universo mágico do teatro. Bom, hoje nós temos um encontro muito especial com participações muito especiais. Nós temos Dorinha Martins, que é do Grupo de Teatro Sacro Dom Carlos Alberto Navarro. Temos também o Fernando Rossi, que é do Grupo Gente é para Brilhar e Não Morrer de Fome. Kátia Macabu, do Grupo Nós do Teatro. Tânia Peçanha, da Companhia de Arte Persona. Neuzinha da Hora, que é do Núcleo de Arte e Cultura de Campos, Companhia Gente de Teatro. Também a Yara Lima, do Grupo Faz de Conta. Estamos vendo as janelinhas com os rostinhos de todos. E, num outro momento, nós temos a parte institucional da Fundação, temos o Pedro Carneiro, que vai falar sobre a programação do Teatro Municipal Trianon, e temos também a Neuzinha da Hora, que participará falando da programação do Teatro de Bolso Procopio Ferreira, né? Ele é coordenador artístico do Teatro Trianon, ela é coordenadora artística do Teatro de Bolso Procopio Ferreira, assim como teremos a Kátia, que é a nossa diretora executiva das Artes e Culturas da Fundação Cultural Jornalista Oswaldo Lima, comentando também um pouco do que se espera para o pós-pandemia nos nossos equipamentos, especificamente na live de hoje, os nossos dois teatros, o Teatro Trianon e o Teatro de Bolso Procopio Ferreira. E também teremos daqui a pouquinho aqui na live a participação da nossa presidente da Fundação Cultural Jornalista Oswaldo Lima, professora Auxiliadora Freitas. Bom, pelo nosso roteiro aqui, nós começamos a dinâmica ouvindo Dorinha Martins, que é do Grupo de Teatro Sacro Dom Carlos Alberto Navarro, esse patrimônio da nossa cidade. Vamos então um rápido currículo que a Dorinha está dando um tchauzinho para a gente, que a Dorinha nos mandou. Ela é pedagoga, tem 35 anos de serviço na rede municipal de ensino, sendo 16 anos como coordenadora do programa de leitura Leia Brasil, em parceria com a Petrobras. Após o término desse projeto, ela implantou o programa de leitura na rede municipal de ensino. Ela é contadora de histórias, formada pelo grupo Moran do Betá. E é fundadora do grupo de teatro Sacro Dom Carlos Alberto Navarro, junto com Cecília Martins e o saudoso bispo diocesano de Campos, Dom Carlos Alberto Navarro. E nesse grupo, a Dorinha exerce a função de coordenadora, atriz, e também autora das licenças poéticas do grupo. Né, são 40 anos neste ano de 2022 de muitas histórias, né, do Grupo de Teatro Sacro. E
É o segundo ano consecutivo já sem apresentação, né, Dorinho? Obrigado pela participação. Boa tarde. Nada, é um prazer estar aqui com vocês. Infelizmente, né, a gente está no segundo ano da pandemia e ano passado a gente ainda teve, por seu intermédio, né, uma apresentação, uma reapresentação, né, na TV, mas esse ano a gente, infelizmente, não vai poder outra vez, mas se Deus quiser, o ano que vem a gente vai voltar com tudo para fazer os 40 anos, né, fazer uma Verdade. apresentação com uma... trazendo todo mundo, se dentro da medida do possível, que já participou. E grandes artistas de Verdade. Campos, quase todos participaram do Começaram lá, Teatro né? Sacro. Muita Quase gente começou. todos passou, Então. passaram pelo Teatro Sacro. Então, antes da gente avançar no papo, eu gostaria de convidar o Pedro Carneiro, que é, junto com você, quem coordena o projeto. Pedro já está aí na nossa janela também, não está? Para que ele Tá. possa dividir aqui a tela com a gente, para que ele possa falar, até porque ele estava na primeira encenação e há quase 30 anos é o diretor, e por muito tempo foi Jesus, né? Colocou a imagem Começou dele pequenininho, Pedro e todo começou bem mundo. pequeno. Então, queria falar um pouco dessa relação. Tudo bem, Pedro? Boa tarde, Antônio. Boa tarde, Dorinha, a todos que estão nos assistindo. O anjo que era para entrar de branco e entrou de amarelo, né, Dorinha? Eis que surge o anjo de branco e vem eu com uma roupa amarela. É isso aí, 40 anos de história, vamos fazer. Muitas Deus histórias. quiser. Então, Muitas histórias para contar. Oi, Antônio. Dorinha, fala pra gente, como é que foi esse momento do surgimento do Olha, grupo? em 1982, o nosso querido bispo Dom Carlos Alberto Navarro, né, o saudoso bispo que abriu as portas para da liberdade religiosa romana, né, católicos apostólicos romanos, né, porque a gente era preso ao tradicionalismo, ele chamou minha tia Cecília Martins, colocou uma fitazinha cassete na mão dela e falou assim: era menos de um mês, faltava menos de um mês para Sexta-feira da Paixão, ele falou: quero isso aqui montado na praça. Nós ficamos desesperados, tal, e alguém ligou para a gente, ligou para, foi Celinha Braga, seu nome, foi Celinha Braga, falou assim: olha, eu tenho um diretor de teatro, trabalha na Faculdade de Filosofia, vou levar vocês lá. Nos levou até Orávio de Campos Soares, Grande tá? mestre. E a Orávio ficou meio assim, assustado, tal, e falou com a gente assim: olha, eu vou ajudar vocês em tudo que eu puder, mas eu vou apresentar vocês um diretor jovem, moderno, que vai incentivar vocês. E aí a gente foi ao teatro de bolso. Eu, Cecílio, que ele achava que minha tia era freira, irmã de caridade, e a gente foi ao teatro de bolso e fomos apresentados ao nosso amado, querido Félix Carneiro, que assumiu ali, junto com o Horávio, a primeira direção do nosso grupo, e teve participações de muita gente do teatro, assim, da parte antiga, Feliz Sorriso, Marisa Almeida, e muitos outros. Garotinho participou do nosso teatro, Rosinha participou do nosso teatro. E por aí vai. Essa foi a primeira montagem. E a gente não parou mais. Fomos evoluindo, né? A gente reproduziu os Arcos da Lapa, que era tal Isso. fita que Dom Carlos nos deu. Depois a gente começou a gravar naqueles rolos grandões, né? A gente já fazia gravações aqui em Campos e até hoje tem os textos que você falou aqui, escritos por mim, readaptados por mim, né? São textos bíblicos. E estamos Depois é a aí até hoje. tecnologia, né? Depois a tecnologia ajudou os estúdios modernos, né? Os Muito, efeitos muito, muito. sonoros e a magia do artista, né? De ouvir sua voz na Sim. gravação, né? De dublar a si mesmo, né? A gente tem a nossa própria voz, a nossa própria emoção, que a gente dublava o tempo dos outros, né? E hoje a gente mesmo se dubla, a gente dá a interpretação que a gente quer na gravação. É uma emoção assim, à flor da pele, é demais, demais mesmo. Não é verdade. E para que as pessoas entendam nessa linha do tempo, né, depois que o professor Horávio saiu, o Felinho assumiu a direção do espetáculo e ficou Sozinho. por um bom tempo, não é isso? Muito, muito tempo. Isso eu não tenho muita certeza. Pedro, 18 anos? Felinho Você ficou tem. até 2000. Isso aí não tem assim. 2005. Até 2005. Quando eu me voltei do Rio, em 2006, eu assumi a direção. Então, foi isso mesmo. Então, de 82 até 2005, foi diretão de Félix Carneiro. Quer dizer, ele foi Muitas como. coreografias, muita gente É isso que eu ia ajudando. dizer. Ele foi o arquiteto do projeto todo, né? Ele foi moldando. Sim. E Todo nesse ano a meio gente tempo. vai. O bom do teatro. Pode falar. Pode falar. É o bom Vai, que Pedro. a participação de todos os artistas da cidade também, né? Tínhamos pessoas que participavam da parte da coreografia, né? Geraldo, né? Geraldo Gonçalves, tínhamos Fertão Nunes. Tínhamos muitas pessoas, Antônio Pio, pessoas que vieram contribuir com o Teatro Sacro, né?
que desde então a criação do Teatro Sagro faz essa questão de agregar a todos. Isso. Não, é verdade. Aí, nesse meio tempo, nós tivemos várias pessoas se revezando nos grandes papéis. Né? Todos os papéis são grandiosos. Nós sabemos que é um projeto de voluntários. Mas nós sabemos que muita gente foi se revezando nos grandes papéis, né, Dorinha? Como Maria, como Jesus. E Jesus foram isso. Poucos, porém marcantes. O primeiro Jesus, então, foi o Felício Riso, não é isso? Sim, isso. Depois? Aí depois, quando houve o rompimento de Felinho, né, a gente ficou perdido, sem saber o que fazer. Por um ano, foi o Emílio Lucas, falecido, infelizmente, mas ele fez por um ano. Esse ano a gente tinha montado até uma via fraca, a gente fez vários palcos, só que choveu muito. Né? É, várias estações, a gente veio seguindo, caramba, a gente saiu do mas Trianon. Mas choveu muito. É, choveu muito, muito. A gente fez no sábado um único palco na frente da... Foi o ano que Emílio fez. Depois Pedro assumiu, né? Depois ele foi treinando Matheus, que ficou também por muitos anos. Então ficou Pedro. Pedro fazia em Campos, Matheus fazia fora, né, Pedro? E depois Pedro ficou só diretor, né? E a gente teve o Matheus por muito tempo. Sim, mas antes do Matheus, o Pedro acumulou, né, Pedro? Muito tempo a função de fazer Jesus e de ser diretor. Não, sim, diretor e Jesus. Né? Isso, diretor e Jesus. O Teatro Sacro foi uma escola para muita gente, né? E para mim, foge a regra. Eu comecei fazendo figurino com o Manuel Matalena, ajudando lá atrás o meu irmão e as pessoas. Se tivesse isso. Que varrer o palco, eu varria. Se tivesse que levar as coisas para o pessoal tomar água, eu levava. Então, é tudo um aprendizado, como na vida da gente. A gente vai aprendendo, né? Nascemos, vamos começar a aprender a encatear, a andar, a falar. E o teatro é essa essência. É o aprendizado a cada dia. Você cada dia vai aprendendo mais. E o ofício de se renovar, se permitir a isso. Então, muita gente boa. A própria Fernanda Campos, né? A Maria Helena Gomes. Nossa, muita gente querida. A Fernanda, inclusive, já comentou aqui, viu, da participação dela. É, ela comentou aí. Silvia Paz mandou um abraço especial para você, viu, Dorinha? Obrigada, para ela também outro, com muito carinho. Aos pouquinhos eu vou lendo aqui, porque são os comentários que vão surgindo. Mas enfim, então depois veio o Matheus, ficou quase 18 anos, né, no papel de Jesus, sim. Não é isso? Sim, foi. Ficou 18, um pouquinho mais, né? Aí depois nós tivemos ano passado Escovinha, que... Como é que é o nome dele, Pedro? Eu esqueci Otaviano, agora. Né? Otaviano. Muito bem. A gente não teve como gravar, então ele dublou a voz de Matheus, mas foi, assim, impecável. Nos ajudou, nos tirou do sufoco, porque Matheus estava se sentindo muito velho, né? E não queria mais participar, ele achou que ele não queria mais, né? Mas ele nos surpreendeu a todos, né, Pedro? A mim, eu acho que até a você, né, Antônio Filho? Que também estava em cena com a gente, no palco, né? Ah, tive a oportunidade. Não também das... Não esqueça das grandes atrizes também que passaram por aí, né? Os grandes figurantes, as pessoas que nos sustentavam nas cenas, que nos apoiavam, os apóstolos, pessoas maravilhosas. Isso. É um ajudando, Marisa Almeida, um se doando para Marisa o outro. Almeida. Marisa Almeida foi Maria por muitos anos. Rosângela Queiroz foi Maria, Rita, Eliana Carneiro, Leila Cabral, Andréia de Souza. Muita gente passou. Muita gente, querida. Nós temos um amigo também que começou pequenininho com a gente, o Pedrinho, Pedro Fagundes, né? Que é o nosso grande Caifás, exato. Que é uma pessoa muito importante para nós também, que nunca abandonou a gente também. Nós temos poucos... assim, que estão há muito tempo com a gente. Eu estou lá desde a sua vovó, né? Estou desde o primeiro ano, desde a fundação. Mas, você começou muito jovem. Obrigada. Mas olha, assim, uma realização completa, é muito bom. Você também, né, Antônio, que já atua com a gente há 10 anos no Teatro Sacro, né? Na parte de ator e de audiovisual, que inovou o Teatro Sacro. Você fez uma diferença muito grande, você faz essa diferença grande dentro do Teatro Sacro, trouxe uma inovação para o Teatro Sacro, até então, o cenário era pintado, de era LED. De pano, nossa, e você trouxe esse audiovisual com a sua imaginação, capacidade, nos contribuiu muito para o Teatro Sacro, você como ator e como diretor do audiovisual, né? Ator é bondade sua de Dorinha, né? Eu sempre brinco. Não, mas todos que sobem no palco da paixão são atores, não tem problema. Como disse Pedro, mais evangelizadores do que atores, né? Porque o projeto, no caso, é evangelizar em massa, né? Então, evangelizar pela arte, era o sonho dele. Foi uma figuração, né? Assim como muita gente fez figuração há muitos anos, foi uma alegria.
E essa coisa do audiovisual, porque a minha área, né, de trabalho é produção de audiovisual, é televisão, né? Então, quando eu cheguei realmente, Pedro me deu essa concessão, né, de fazer uma experiência em 2014, de trazer um painel de LED como cenário, né? Deu certo, nem Foi sempre a gente um conseguia, porque espetáculo, né? a gente depende da prefeitura, né, como viabilizadora dos recursos de palco, som, luz, geração de energia e, consequentemente, também do painel de LED. Mas, por coincidência, né, no ano de 2019, foi o último que fizemos, né, por causa da pandemia em 2020, 2021, não vai ter. Foi o ano que voltamos para a praça, depois de 2 anos no Trianon, a pedido da gestão anterior, né, e Sim. fizemos, inclusive, dois espetáculos muito bonitos no Trianon, mas a volta para a praça teve o painel de LED e uma multidão. Então, acho que isso foi maravilhoso, né? É, vai ficar para sempre. Eu lembro que eles me falaram assim: gente, para de olhar para trás para ver o palco e vamos prestar atenção aqui no teatro. Porque as cenas lá atrás realmente eram impressionantes, muito assim, muito fiéis ao que a gente estava dizendo, né, com as palavras. Muito bom. A gente agradece E muito. o teatro também é muito importante, que houve um divisor de águas. Quando veio com já tudo cravadinho, com os atores do Rio de Janeiro, com as músicas, trilha sonora, texto. Então, depois que Félix saiu, mas antes mesmo de Félix sair, ele já tinha colocado a voz dele em algumas cenas, Sim. na Senhora das Dores, ele fazia a Cara, narração, tem porque é uma voz marcante da cidade, né? a campanha da fraternidade, e Félix inovou Foi. muito. A criação, a capacidade de criar do meu irmão, né? Porque meu irmão, mas é meu mestre, uma pessoa que eu vou levar comigo para tudo nessa Eu também. vida, e dizendo, né? Dizendo, esse foi meu mestre, esse que me ensinou a ser o que eu sou dentro do meu ofício de teatro, e não sei nada, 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 nada. Eu tento ser um pouco diante de tudo que ele pôde ensinar para mim e para tantas outras pessoas. Mas voltando lá atrás, esse divisor de águas existiu que os atores de Campos começaram a dar a voz. Começaram a interpretar e dar a voz. Então, fomos para o estúdio, Vitor Mineiro, Júnior Brasil. Então, Vitor muitas comentou aí, pessoas nos verdade. ajudaram nesse processo, né? A gente entrava no estúdio, a gente tinha pouco tempo para leitura, pouco tempo para interpretação, mas os atores que pegavam o papel, nossa, quando chegava no palco, Antônio, quando chegava no estúdio, a gente saía em lágrimas, porque essa foi a grande É. inovação do Teatro Saco, trazer os atores às suas interpretações. Então, E os para do nossos palco, para textos, esses né, Pedro? artistas. Os Os nossos textos também textos criados por também. Terezinha Martins, por você. Textos que foram elaborados maravilhosamente, entendeu? E bater palma para esses artistas, para esses figurantes que se doaram ao Teatro Sacro. Isso é muito importante, gente. Valorizar a todos. Verdade, É, a gente olha. só tem a agradecer muito. O que seria de nós se não tivesse lá o povo que grita crucificaio, né? Verdade, Tem que verdade. ter, porque faz parte da história, Olha, né? em tempo, só para registrar o grupo, com muito orgulho, é patrimônio cultural e material de Campos, até uma provisão, podemos dizer assim, concedida por auxiliadora, né, no tempo em que era vereadora, né, nos ajudou a Sim. conseguir esse título, e também ganhou a medalha Cidade de Campos dos Goytacazes, que é uma honraria concedida pela Câmara, e foi um pedido meu, a então vereadora Josiane Morumbi, que concedeu esse título. Né, a Dorinha foi lá receber a medalha, né? Foi, foi sim, com muita honra, É com isso, muito orgulho. uma história maravilhosa, viu? Quero deixar meu abraço aqui para Pedro e para Dorinha, agradecer por esses anos todos de parceria, foi uma experiência muito legal. Obrigada. E a gente conta com vocês todos, né? Quem quiser, o pessoal que está participando da live aí, para a gente fazer o nosso espetáculo de 40 anos. Se Deus quiser, o ano que vem a gente vai poder fazer com tudo que a gente tem direito, se Deus quiser. E a gente tem várias ideias, né, Pedro? Nós três, né, temos várias ideias para a gente fazer com os críticos que participaram, com todas as Marias, mas a gente vai fazer uma coisa bem bonita, porque eu acho que todos os artistas de Campos que passaram pelo Teatro Sacro, que ainda vão passar, eu acho que eles merecem e nós também merecemos. E eu agradeço muito de estar participando dessa oportunidade de falar um pouco do nosso teatro, que é o único objetivo nosso, é evangelizar através da arte, como o nosso querido Dom Carlos queria. Muito obrigada. Quer falar alguma coisa, Pedro? E são 40 anos de grupo, pessoas que se doaram, né? Não foi uma faculdade de teatro ali. Não, não é uma faculdade de teatro, Teatro Sapo. Foi um lugar de evangelizar, mas que muitas pessoas cresceram como atores, como atrizes, diretores, cenógrafos, figurinistas, e foi um encontro em comunhão, sabe, de aprendizado, cada um dando ao outro o que sabia. E aí cada um foi seguindo seus caminhos, trilhando as suas vidas,
e fazendo delas o melhor possível. E vamos acreditar que tudo que está acontecendo vai passar. Tudo vai passar. Ter fé, força e crer naquele Deus maior que nos todo dia dá a luz da vida e nos leva a caminhar. Verdade, gente. Antes da gente seguir aqui, só as homenagens prestadas aqui. A Rafaela Machado falou que está muito satisfeita com essa homenagem ao teatro, que ele está fazendo falta, verdade, né? Em termos de pandemia. Fernanda Campos lembrando os bastidores, nossa vice-presidente da FCJOL. Vitor Mineiro, né, que a gente falou aqui, grande técnico, lembrando dos estúdios. A Aline Ferreira falando que, mandando um beijo para você, Dorinha, que ela lembrando dos tempos. Silvia Paz falando que vocês dois fazem a história do teatro em Campos continuar com brilhantismo. Temos a Jocélia, que deixou parabéns pela live, Wanda Terezinha também, Alba Valéria, muita gente participando, o Lucas Arantes desejando um dia poder participar desse espetáculo. É só acompanhar, sabe, Lucas? Quando o pessoal do grupo começa divulgando na mídia, né? No começo da quaresma, o período dos ensaios, é só procurar. É um trabalho voluntário maravilhoso. A Auxiliadora também já interagindo, que ela precisa, como precisamos evangelizar através dessa arte que chega no coração das pessoas. Parabéns a vocês. Então, tá, os parabéns da Auxiliadora para Dorinha e para Pedro. Que coisa boa, né? Muito bom começar essa nossa dinâmica falando do Teatro Sacro, queridos. Obrigada, obrigada mesmo. Bom, Pedro volta daqui a pouco, volta em outro momento a falar dos projetos do Teatro Municipal Trianon. Bom, agora na sequência a gente vai receber outra figura que é patrimônio do nosso teatro, que é o nosso querido Fernando Rossi, que hoje representa o grupo Gente é para Brilhar e Não Morrer de Fome. Ele que é ator, diretor profissional, roteirista e ativista cultural. Iniciou sua carreira em 1994 no Centro Educacional Nilo Peçanha, tendo como professora a nossa grande mestra Vilma Rangel Braga. Depois atuou em diversas produções teatrais, participou de vários festivais de teatro estudantil, universitários e também regionais, recebendo o prêmio de destaque por sua atuação. É diretor cênico com atuação em diversos espetáculos, né, também musicais. É articulista do jornal Folha da Manhã, com sua coluna na Ribalta, através da qual aborda assuntos pertinentes às artes cênicas, né, com muito sucesso. Foi durante 25 anos supervisor cultural e administrador do Teatro Firjan César de Campos. Cursou História na nossa FAFIC, Faculdade de Filosofia de Campos, e também é formado pelo curso de Tecnologia em Recursos Humanos da Unopar. E foi diretor administrativo e artístico do Teatro de Bolsa Procopio Ferreira de 2017 a 2020, nos tempos em que Cristina Lima, que está nos acompanhando na live, né, foi a presidente da Fundação Cultural Jornalista Oswaldo Lima, e atualmente é o representante do Sindicato dos Artistas e Técnicos de Diversões do Estado do Rio de Janeiro, SATED, na região Norte Fluminense, assim como coordenador, como eu já falei no começo da dinâmica, do grupo Gente é para Brilhar e Não para Morrer de Fome, que já tem um tempo de existência, né, Rossi? Boa tarde. Boa tarde a todos que estão nos acompanhando, aos companheiros aí desse encontro tão importante, né, nessa data. Agradecer ao Pedro Carneiro pelo convite, à presidente da Fundação, Auxiliadora Freitas, pelo convite, pela essa iniciativa tão importante nesse momento, para a gente estabelecer esse diálogo importante e registrar, né, a nossa resistência. Eu quero só chamar a atenção de um detalhe. A companhia, né, o grupo Gente é para Brilhar, ele foi forte nos anos 80, ele surgiu nos anos 80, premiado em diversos festivais da federação, representando Campos em diversos festivais no estado. E o que acontece? Com a minha entrada para o SESI, né, e cada um também seguindo outros caminhos, os integrantes, o grupo não ficou mais ativo. O que eu chamo hoje é de braços do Gente é para Brilhar, que existem vários espalhados pela cidade e até pelo mundo, que tem pessoas que participaram do grupo nos anos 80, que já estão fora do país, estão fazendo teatro nos grandes centros, São Paulo, Rio, e isso é muito gratificante para essa formação, esse momento efervescente, que era o teatro nos anos 80. Quando eu entrei para o SESI, eu criei um grupo, eu tinha uma oficina de teatro, e ali foi formado o grupo Cortinas Abertas. Então, eu chamo esses outros grupos de braços do Gente. O Cortinas Abertas, mais recentemente, o Terceiro Sinal, e o grupo Ruptura de Teatro. Então, são braços do Gente que estão por aí levando arte, teatro, com seus integrantes, tão atuantes e tão importantes naquele momento, né? Então, o Gente está um pouquinho do Gente
espalhado por aí. Né? E aí é isso. Eu comecei em teatro em 1900, corrigindo aí também, acho que tem uma correção. Eu comecei em 94, foi bem antes, né? Não, tá errado. Foi errado essa coisa. Então, eu comecei, na realidade, em 1975. Nossa. São 46 anos de teatro. Nossa. É bastante tempo. Começou muito menino. Muito, com 13 anos, com o grupo do Centro Educacional Nilo Peçanha, pelas mãos da querida Vilma Rangel Braga e as professoras Ieda Duncan, participando, estreando em um grande festival promovido por Orávio, que era ligado à prefeitura na época, à Secretaria de Cultura da época. É o primeiro festim no Teatro de Bolso Procopio Ferreira, né? Nossa grande referência, a nossa casa dos artistas. Então, como é importante estar dentro dessa história, participar disso. E aí, como dentro do tema, né, que vocês propuseram, que é o teatro na pandemia, eu quero voltar no antes. Né? O ano passado, justamente quando houve o decreto, quando houve essa questão do isolamento, todos nós sabemos que a cultura, a arte, o teatro, fomos os primeiros a nos recolher e a tentar mudar. Né? E aí foi... E eu estava em cartaz. Verdade. Em março, né, nós fomos o último grupo, né, um espetáculo da trilogia, isso. O Avesso da Mulher, da Dona Arlete Sendra. A gente estava abrindo em homenagem, em comemoração ao Dia Internacional da Mulher, em março, e a gente estava em cartaz com Traídas e Traidoras, Somos Todas Capitus, com o texto da Dona Arlete Sendra, com a atriz Catiana Rodrigues. Nós estávamos em cartaz, fizemos 4 apresentações, que a ideia era voltarmos com a trilogia. Né? Abriríamos com o Capitu, né? Inspirado na obra de Machado de Assis. E aí a gente foi... o mundo deu essa reviravolta. Né? Fomos surpreendidos pelo decreto que suspendeu todas as atividades artísticas e culturais no Brasil e praticamente quase no mundo, né? Verdade. Nos viemos diante dessa situação toda, para o nosso desespero e frustração. Verdade, e uma série, verdade, de coisas, né? Me lembro, né, que ficou ali na fachada do teatro, né, o painel que tinha os 3 espetáculos para março do ano passado. Isso, e você imagina para nós, né, envolvidos no processo... Que era maravilhoso, foi... né? 3 peças maravilhosas. 3, que era... abríamos com Capitu, Traídas e Traidoras, depois iríamos para Diadorim, né? Um Ser e Labirinto, inspirado na obra de Guimarães, e fecharíamos com... Com Adriana Medeiros, e fecharíamos com Rosângela Queiroz, fazendo Eu Fui Macabeia, inspirado na Hora da Estrela, da Clarice Lispector. Foram trabalhos que me dão muito orgulho, e lançando Dona Arlete Sendra, que é uma grande, verdade, referência para todos nós, como autora de teatro. Não, ela estava super feliz, né? Ela me chegou a me dar uma entrevista dias antes de acontecer tudo isso, né? Falando da alegria que ela teve do contato não só com as meninas, que são 3 talentosíssimas atrizes da cidade, com você como diretor e todo mundo do bastidor. Ela gostou muito dessa experiência. Então, você imagina como é que foi para a gente receber a notícia da impossibilidade de dar prosseguimento a um trabalho tão bonito que a gente fez com tanto carinho, que a gente trabalhou de uma forma... Quem faz teatro, os meus companheiros que estão aí presentes, sabe o quanto a gente dedica de amor e carinho a tudo que a gente faz, né? A gente entrega para o público quase a nossa alma, a nossa paixão por essa coisa que não sai da gente, que é o teatro, que é a nossa razão de viver, né? Então, abatidos pela pandemia, a gente teve que repensar, rever, nos reinventar. Como nos reinventar em teatro em tempos de pandemia? E aí, eu dei um tempo, né? Eu até entender o que estava acontecendo. Todo mundo, então, demorou, né? Todo, a gente deu um tempo para entender o que estava acontecendo, como é que a gente ia fazer... E aí a gente não podia ficar parado, a gente tinha que se reinventar mesmo. E foi aí que eu já estava sendo feito isso em vários lugares, principalmente, primeiro começou com os músicos, né?
aquelas lives musicais que surgiram. E depois surgiram muitas coisas interessantes, como lives de leituras dramatizadas. E aquilo me tocou. Aí, inicialmente, eu pensei, gente, a gente vai poder emocionar as pessoas através dessa nova ferramenta que é a internet, que é, né, como emocionar as pessoas sem ter o público. O teatro precisa de público, né? Sem público não há teatro. É. Como é que a gente faz? Humano, né? A magia. Pô, o que você postou hoje é o 3D, né? Exatamente. E aquela respiração, aquela tensão, aquela troca é essencial. E aí, como fazer isso? E assistindo uma leitura de duas atrizes incríveis do Grupo Armazém, que elas propuseram online, né, a leitura de As Criadas, do Jean Genet, que eu tive a grata satisfação de dirigir Maria Helena Gomes, Marisa Almeida e Rodrigo Espinosa, numa montagem também inesquecível. E aí, assistindo essas atrizes, eu me emocionei. Eu consegui me emocionar da mesma forma como Marisa, Leninha e Rodrigo Espinosa me emocionaram. E eu falei, então, dá para fazer. Dá para transferir, então, né, Rossi? Provisoriamente, essa emoção. Exatamente. E foi aí, essas atrizes me inspiraram demais. E foi aí que eu tive a ideia das leituras, de leituras dramatizadas via Instagram, via internet. Eu não parei, eu sou inquieto, eu não consigo parar, né? E aí eu propus para os meus amigos Alexandre Ferran e Almir Júnior, proprietários da Casa Criativa Santa Paciência, que nós fizéssemos essas lives lá, né? Transformasse aquela casa que é enorme, que é maravilhosa, para quem não conhece, é importante que passando essa coisa toda, vá lá conhecer aquele espaço que é belíssimo. E a gente iríamos explorar aquela casa. E a minha inquietação, como você conhece e sabe muito bem, o projeto começou. E ele começou justamente, quer dizer, você vê, levei um bom tempo, né? Em março a gente ficou suspenso. Então, março, abril, maio. Em junho eu não aguentei mais. Em junho foi ao ar a primeira edição do Leituras Santas, que a gente chamou de Leituras Santas. E foram muitas, né, Rossi? Foram muitas. A gente abriu com Antígona, uma versão moderna de Sófocles, abrindo com teatro, né? Teatro grego, né? Indo na raiz mesmo do teatro, exaltando, né, o que a gente está fazendo hoje, exaltar e celebrar. E a gente abriu com Antígona, e aí com atores, com todos os cuidados, né, que a gente estava sendo orientado, com distanciamento, com álcool gel, tudo foi feito da melhor forma. A gente tinha dois encontros para definir como seria a live, dois ensaios, e íamos ao ar, ao vivo, na plataforma do Instagram, do Santa Paciência, todas as quartas-feiras. E o grau da loucura minha, porque senão... Eu inventei de fazer todas as quartas-feiras. E assim foi muita coisa. E assim foi feito. Nós fizemos. Silvia Paz está dizendo aqui que ela assistiu várias, que ela adorou. Então, e quem não assistiu, tem a oportunidade de estar lá todo salvo na plataforma da Casa Criativa Santa Paciência. É o Almir Júnior aqui também viu, destacou, viu? Essa super parceira, falou que você é um parceirão. E foi incrível, foi os atores também, foi tão importante. Existiu a mesma emoção, lógico, na medida da proporção, as dimensões, né? A mesma coisa, aquele mesmo frio antes de ir ao ar, ou ao vivo, valendo. Os atores, nós temos também depoimento dos atores depois dessa experiência, dessa nova experiência, e todos declarando de como foi importante esse projeto para eles, como deu um refresco, sabe? Uma revigorada, e como atuar, né? Atuar em um novo veículo, em uma nova ferramenta. E a gente reaprendendo. E a parceria do Alexandre Ferran, do Natan, também na parte técnica, foi fundamental. Alexandre Ferran se mostrou um exímio câmera. A gente experimentou diversas possibilidades. A gente não chamaria isso de teatro, né? Não é teatro. É uma outra coisa.
E aí a gente ficou muito tempo tentando descobrir. Ou teledramaturgia, é uma também, teledramaturgia. Né? Tem muito tempo, né? O teleteatro na TV, lembra? Isso. E eu encontrei um nome tão bacana que eu acho que definiu. Eu vi uma live de um ator, e aí ele definiu como ato fílmico. Eu gostei desse nome. Bom. Ato fílmico. Então, o que nós estamos fazendo é uma coisa nova. Verdade. É um ato fílmico. E aí foi assim. E nisso, Antônio, a gente fez 20 edições. Nossa. Sabe o que é fazer 20 leituras? E essas 20 leituras contou ao todo, né? Nessas edições todas, contou com 40 atores que estavam parados, e que estavam lá desiludidos, que eu falei, eu fui fazer um resgate. O resgate. O Fagundes botou aqui, ó, que ele estava no elenco de antigo, né? Isso, e muitas outras. Ele participou de mais duas. E foram 40 atores, um músico, né, envolvido nesse projeto. E autores que a gente levou. A gente levou autores locais, autores nacionais e autores internacionais. Né? Aí teve Antígona, né? Nenhuma Semelhança é Mera Coincidência, Carta para Nietzsche, O Mendigo ao Cão Morto. Eu vou citar só os autores, né, que eu acho importante. Os autores nacionais, nós tivemos Aninha Franco, uma baiana, que fez essa versão moderna do Antígona, contemporânea. O Braulio Pedroso, Flávio Marinho, Aldria Anunciação, um baiano, o Wilson Coelho, Newton Moreno, Maria Clara Machado, Júlio César Monteiro e fechou com Caio Fernando Abreu. Os autores internacionais, nós tivemos Bertolt Brecht, Arrabal e os locais, Eugênio Soares, Adriano Moura, Arlete Sendra, Esdras Pereira e Luciana Kelsen. Então, é dar luz a esses artistas tão importantes que eu acho que foi de uma importância incrível o projeto Leituras Santas, que a gente já terminou a primeira edição. A gente já está animado para a segunda edição, não como leituras, agora como ato fílmico mesmo, os atores decorando o texto. Então, a gente já está... Desafio ainda maior. Na próxima semana, então, a gente está voltando, não agora toda semana, mas uma vez por mês, que é muita coisa. É porque é um tempo para o ator decorar o texto, claro. Né? É um outro desafio. Então, agora com o texto de cor, são as lives, e a gente está estreando agora, dia 31, na próxima quarta, às 20 horas, convido a todos e a todas para assistir Além do Ponto com o ator Caio Freitas, interpretando o texto do Caio Fernando Abreu. É um texto muito bacana. Então, todos convidados. E é isso. A gente não consegue ficar parado. Acho que nós, artistas, somos inquietos por natureza e nos reinventando sempre. Então, o teatro ainda vai voltar. A gente está torcendo que passe isso tudo logo para nos encontrarmos, nos emocionarmos e declararmos o nosso grande amor ao teatro. Verdade, Rossi. Olha, quem mandou um abraço para você, que muita gente mandando, né? Adriano Moura se manifestou. Parceiros queridos. Sim, Kátia Macabu falando que é um refrigério, né? Esse projeto seu. O Almir Júnior fazendo várias intervenções, a Auxiliadora Freitas te tem acompanhado, que é emocionante o projeto nesse contexto da ausência presencial, um ato cênico de tecnologia que vai aproximando, né, e afagando nossas emoções. Muita gente mesmo comentando sua participação aqui, a Neide da Hora também mandou um elogio para você, grande Fernando Rossi, um diretor de responsa que sempre deu vida ao teatro de Campos. Muita gente mesmo, pessoal do Santa Paciência, o Gildo Henrique também mandando aqui o seu alô para você, o João Guilherme, enfim, muita gente. O João Guilherme, inclusive, Rossi, perguntou que ano especificamente na década de 80 que começou o Gente para Brilhar. Interessante, o Gente para Brilhar começou em 82, justamente com o Teatro Sacro, olha que coisa. A primeira peça foi em 1982, que foi As Primícias, do Dias Gomes. É um texto que não tinha sido, estava preso na censura, e na época o Dias Gomes ainda era vivo, o Marcelo Sampaio conseguiu, Marcelo era do elenco. Grande Mauro Silva, um elenco incrível, Joilson Bessa,
e que Ledo Ivo era uma turma que foram os fundadores do Gente é para Brilhar, Cláudia Caetano, e aí a gente fez contato na época, a Janete Clare era viva, né? O Marcelo ligou, falou com a Janete, o Dias Gomes liberou o texto para a gente, e nós estreamos com, no Teatro do Sesc, as primícias do Dias Gomes, foi inesquecível. É, muitas conquistas bacanas e muito ao longo dessa história de teatro, muitos momentos maravilhosos e inesquecíveis. Assim. Verdade. Olha, Fernanda Campos dizendo aqui que você foi o primeiro diretor dela. Isso, Fernanda, num projeto parecido com esse, num projeto no Teatro de Bolso, Fernanda acho que tinha 3 ou 4 anos, uma garotinha, ela entrou na leitura, olha que ousadia, hein? Ela entrou numa leitura dramatizada de Álbum de Família, de Nelson Rodrigues. E aí foi uma graça, linda em cena, e quietinha, fez tudo direitinho. Ela nasceu no exatamente. Teatro, né? Foi criada, ela na coxia, Helena amamentava, né? Então, quer dizer, filha de Olavo de Campos Soares também, né? Com esse DNA teatral, desde criança, brilhando, né, Rossi? E depois eu tive uma experiência também muito bacana com a Fernanda, que foi uma versão do Mar Morto, do Jorge Amado, já com um grupo aí, com um grupo do SESC, do SESI, desculpa, o Cortinas Abertas. Ganhamos festival, inclusive ela ganhou atriz. Foi muito bacana. A Maria Machadão, inesquecível. Bem, o Pedro Fagundes falando aqui que vocês estão preparando, né, as Memórias de São Chupança, que é mais uma obra da dona Arlete Sendra. Isso, o texto é maravilhoso, é um novo projeto, a gente pretende ainda estrear, não sei de que forma ainda, espero que todos já estejam vacinados lá para metade do ano, que possam assistir esse trabalho lindo, dona Arlete nos presenteando e presenteando a Pedro, que está sensacional, eu em parceria com a Rosângela Queiroz, que é minha co-diretora, nesse trabalho lindo que é as Memórias de Sancho Panza, o fiel escudeiro de Don Quixote de La Mancha. E a gente não consegue ficar parado. Se eu parar, eu morro, gente. Não tem com certeza. Ó, o Júlio Henrique falando aqui que ele quer que saia logo o monólogo dele em memória de mim. Então, mais pois uma cobrança. Tá lá guardadinho. Tô com saudade dele. E tá Cristina subindo. Lima dizendo que você que foi uma experiência valiosa ter você na equipe do Teatro de Bolso com momentos inesquecíveis. Uma grande parceira, Cristina, brigávamos a beça, nos amávamos, uma loucura, mas incrível, ela embarcava na minha loucura, e foi extremamente prazeroso, morrendo de saudades. Rossi, que maravilha, viu? Continue aí com a gente. Bom, agora nós vamos receber aqui na nossa dinâmica a Kátia Macabu, do Grupo Nós do Teatro, ela que é mestra em Planejamento Regional e Gestão de Cidades pela Universidade Cândido Mendes, aqui de Campos, especialista em língua portuguesa e em língua inglesa, especialista também em arte, educação e tecnologias contemporâneas, graduada em letras pela nossa FAFIC, né, Scott? Essa casa maravilhosa, da qual eu também com muito orgulho sou filho, né? Peguei o período da FAFIC quando fiz comunicação. É, possui larga experiência profissional nas redes públicas de ensino, sendo as três, né, municipal, estadual e federal. Atuou como docente na Escola Técnica Federal de Campos, que mais tarde foi transformada no Centro Federal de Educação Tecnológica de Campos dos Goytacazes, e que atualmente é o Instituto Federal de Educação, Ciência e Tecnologia, e ela atuou no Campus Campus Centro, na reitoria de 1992 a 2017, e também foi gestora cultural do IFE Campus Centro, e também atuou na reitoria. Bem, a vida de Kátia, né, tem o IFE muito presente, né? Tem aqui as datas, né, de 2010 a 2015 na coordenação de arte e cultura, de 2015 a 2016 como primeira coordenadora do curso de licenciatura em teatro no Campus Campus Centro. É, trabalhou, enfim, nesse meio tempo também sempre na reitoria, né, implantou a coordenação de políticas culturais e diversidade e exerceu o cargo de coordenadora de políticas culturais e diversidades até dia 31/10/2017. Se aposentou do IFE em 2017, né? Nesse período todo, fundou há 25 anos, né, o Grupo Nós do Teatro, que é um patrimônio com peças maravilhosas, né, essa experiência maravilhosa na área de artes com ênfase em teatro, como eu falei, então, há 25 anos, dirigindo e produzindo espetáculos com o Grupo Nós do Teatro, principalmente dentro do IFE, né, Kátia? E realiza a direção geral e a produção executiva de todos os trabalhos do Grupo Nós do Teatro. Presidiu a comissão de implantação do curso de licenciatura em teatro do IFE, que é uma outra grande conquista
para o nosso universo do teatro. Foi a primeira coordenadora desse curso, presidiu os trabalhos de elaboração do plano de cultura do IFE, que foi aprovado pelo Conselho Superior em março de 2018. E é relatora do Plano Municipal de Cultura de Campos dos Goytacazes, foi a primeira presidente do Fórum Regional de Cultura do Norte Fluminense, né, nesse mandato 2020-2022, né? Então está ainda, né, Kátia? E é membro do Conselho Municipal de Cultura com Cultura, que é uma de suas paixões, né, tem acompanhado agora, né, nessa convivência mais próxima na Fundação, é, pela sociedade civil, já com 3 gestões em que ela participou. Representação da Câmara Técnica de Artes Cênicas como titular, na Câmara Técnica de Instituições de Ensino Superior como suplente, Câmara Técnica de Gestão Cultural como primeira titular e atualmente a representante da Biblioteca Municipal Nilo Peçanha pelo Poder Público. E como falávamos dessa questão da atividade atual da Kátia, ela atualmente responde, né, desde o dia 1º de janeiro, pela função de diretora executiva das Artes e Culturas da Fundação Cultural Jornalista Oswaldo Lima, que é um novo desafio, né, Kátia? Verdade, verdade. Boa noite a todos, né? Acho que está chegando às 18 horas. É, quero deixar, assim, meu abraço afetuoso a todos os convidados que aceitaram estar aqui conosco nesse dia tão especial, que celebramos o Dia Mundial do Teatro, né? Estamos realmente muito felizes por vocês terem aceito esse momento de encontro, mesmo que virtual, e também gostaria de, já de início, Antônio, dedicar todo esse trabalho nosso aqui, nesse momento, a todas as pessoas que estão sofrendo as perdas por seus familiares, especialmente por conta dessa pandemia que assola o mundo inteiro e que, nesse momento, está agravada em nosso país, né? Então, nós não podemos passar incólumes por essa situação. Então, é extremamente delicado o momento que nós vivemos, né? Então, eu quero deixar aqui meu afetuoso abraço e dizer que a arte, ela tem esse poder de nos deixar um pouco fora do pé no chão, sabe? Como se a gente estivesse um pouco nas nuvens. Uhum. E eu tenho a sensação que se eu não tivesse criado, nesse período da pandemia, encontros com o grupo Nós do Teatro, encontros de elaboração do plano de cultura com cultura, né? Discussões pela cultura, pela política cultural de Campos e do Estado, do país, quando participei de vários debates com relação à Lei Aldir Blanc. Então, todo esse manancial de compromissos que eu fui assumindo em 2020 foi, na verdade, uma forma, não diria de fuga, né? Mas uma forma de me manter viva e de me manter atuante, me sentindo também parte de um processo que poderia colaborar de alguma forma, já que nós não sabíamos e ainda não sabemos onde iremos chegar, né? Chegar aonde desse jeito que está a nossa situação. Mas a gente não desanimou, e eu digo a você e a todos que estão nos assistindo, é extremamente importante que a gente tenha uma meta na vida, né? E estar no Nós do Teatro não foi o início de tudo. O início de tudo foi meu encontro com Félix Carneiro. Então, eu não posso não dizer isso aqui a vocês. Eu me encontrei com ele ainda no início do governo Garotinho, lá era uma casa, que era um tipo um botequim lá na beira da Praia do Farol, do lado do circo, e ali a gente se conheceu, né? Ele já era esse gigante, né, Kátia? Era o cultural da cidade, a grande voz dos eventos. Então, ele é assim, ele é meu mestre, ele é meu guia, até hoje, né? E trabalhar com Pedro Carneiro, às vezes me dá uma emoção muito grande de estar na mesma sala e às vezes Pedro tem um gesto, tem um jeito de mexer a cabeça que me faz lembrar o Felinho, né? Às vezes eu tenho até
o ímpeto de chamá-lo de Felinho. Tamanha a presença que ele tem em mim até hoje. Depois ele trabalhou, dirigiu um grupo de alunas minhas na Faculdade de Filosofia, que eu era professora de língua inglesa, e a gente foi fazer uma homenagem ao John Lennon, né, que havia falecido há pouco tempo, e eu o convidei para dirigir esse espetáculo, né? E o Emílio, né, foi o John Lennon, e as minhas alunas até hoje falam desse momento. A gente tem um grupo de WhatsApp, e elas, assim, se lembram muito, com muito carinho desse projeto. E dali para diante, foi só crescendo. Eu cheguei a fazer Mulher Santa, 2 anos, no Teatro Sacro, então, também foi minha escola. Na verdade, eu não estudei teatro, né? A vida me ensinou teatro. E aí, Pedro, desculpa, eu sempre troco você e Pedro, né? Antônio. É a convivência, né, Kátia? É, exatamente. E os dois são santos no mês de junho, né? Então eu sempre acho que só falta um João na nossa vida. Então, Antônio, eu acho assim: o teatro mudou a minha vida, né? Eu só ingresso no teatro efetivamente quando já casada, né? Por ter um marido que sempre diz assim: eu quero que você nunca seja igual a Cora Coralina, que precisou deixar o marido morrer para poder florescer, né? Então, ele sempre me apoia nessas loucuras, como disse o Fernando, e eu comecei a fazer teatro. Eu fui dirigida pelo Fernando Rossi, lá no coral da Dona Vânia Ventura, na Faculdade de Filosofia. Eu estava grávida, só tive Liana, né? Então eu estava grávida de Liana. Liana já dentro do ventre, já entrou no espetáculo. Depois a gente fez outro espetáculo, ela já menina, entrando em cena e saindo, porque ela queria estar perto da mãe, mas já estava vestida de acordo para poder fazer as cenas. Então, assim, eu tenho essa memória afetiva do teatro transformando a minha vida. Então, quando eu cheguei ao IFE, ou à escola técnica, eu só podia pensar em fazer alguma coisa para transformar a vida das pessoas. E como professora de literatura, né, lá na década, né, de 80 também, eu começo a criar uma necessidade, porque eu só entro no IFE mesmo em 92, mas eu começo a criar lá na Faculdade de Filosofia e carrego para a escola técnica esse desejo como professora de literatura e língua portuguesa. E aí acaba nascendo o Nós do Teatro, pelo qual passaram mais de 300 alunos. Desses, muitos são atores profissionais hoje, pessoas, inclusive, que se dedicam ao teatro, até em nível de mestrado. Já tem gente morando até no Canadá. Nossa. Tem gente morando em Lisboa, né? Então, é muito bom a gente saber que pôde transformar vidas, né? Fazer com a arte, né? Verdade, então, olha, tem alguns filhos seus aqui, né? Que quem é dirigido vira filho, né? Também, né? Você é mais todos. Né? Tem o Anderson Cabral mandou aqui dizendo que o grupo Nós do Teatro é muito orgulho ele ter feito parte dessa trajetória. Mandou beijos para você. A Sara Barreto Marques Ribeiro também mandou os parabéns pelo seu trabalho e dedicação à cultura de nossa cidade. Um feliz Dia Mundial do Teatro para você. Pra muito nós. Legal, né? E a Rafaela Machado comentou, muito interessante o comentário da Rafaela, Kátia, dizendo que é incrível, né, ouvir tudo que está sendo dito aqui, constatar o quão rico é o cenário cultural de Campos, em especial a cena teatral, né? Isso. Como que a gente não se dá conta, né, Rafaela? No nosso dia a dia, parece que não tem muita coisa acontecendo, mas só pelas duas pessoas que falaram antes de mim, já deu para perceber o quanto de dedicação a gente tem pelo teatro, né, nessa cidade. Não é à toa que nós temos dois espaços dedicados ao teatro do poder público, né? E temos o SESC, infelizmente, interrompeu aquele espaço
que tinha, mas não parou de fazer teatro, porque a gente já fez teatro lá no espaço multimídia, mas continua, tem o SESI, né? Então, assim, até no SENAC a gente já fez peça, tem os palcos dentro do IFE, tanto no Campus Centro quanto no Campus Guarulhos, tem palco maravilhoso lá no IFE de Cabo Frio, que foi feito também, no IFE de Itaperuna, que eu ajudei a inspirar e a realizar, e fui convidada, já aposentada, para ir à inauguração. Enfim, o teatro movimenta mesmo, né? a emoção e transforma a vida dos alunos, dos jovens, dos adultos, das crianças. Então, assim, eu acho que essa galera que passa pelo teatro não é mais a mesma, né? Verdade. Nunca mais a gente é o mesmo. Você não sente isso, Antônio? Ele é um grande construtor de relações humanas, como eu costumo dizer, né? Isso. Olha, o Eli Carlos da Silva Ribeiro deixando os parabéns pelo seu lindo trabalho. A Silvia Pacheco mandou ele é um saudação. Dos mais antigos. A Dina Oliveira também. E eu não posso deixar de comentar. Quando você falou de Félix Carneiro, muita gente fez saudações a ele, como Pedro Fagundes, que botou salve Félix Carneiro. Verdade, né? Tão marcante, né? Muito lembrado muito. Por todo mundo. Muito, muito, muito. Agora, queria... E assim, eu faço questão de trazer isso para o Nós do Teatro, que eles nem chegaram a conhecer, né? Exceto Liana, eu acho que os outros nem chegaram a conhecê-lo pessoalmente, porque ele se foi muito jovem, né? Então, assim, eu faço questão de colocar o Félix Carneiro sempre como uma grande referência do teatro campista. Mas fala aí. Verdade, verdade. Também já fiz matéria sobre ele, merecido. A Liana, sua filha, comentando, né? São 25 anos de muita luta e de muitas realizações, verdade, né? Exato, exato. E aí eu queria destacar também que esse grupo nosso, ele nunca parou, nunca. Teve um período longo de greve, né? Teve um período que o IFE precisava ter umas paradas para conversar com o governo, tinha que parar. E a gente levou, acho que, 3 meses parados. O que a gente fez? A gente foi para o espaço do Playground, do edifício de um dos alunos do grupo, e a gente ia para lá ensaiar, vocês acreditam? Era assim, porque a gente não podia parar. Então, quando a gente retornou da greve, a gente já tinha o espetáculo montado, porque a gente fazia os ensaios e se encontrava. Então, quase que um vício, né? Que a gente não consegue largar mais. É uma cachaça, muito, né? É uma cachaça, é uma cachaça. Como a gente que faz TV fala isso também. Vamos ver aqui mais um comentário. Os comentários muito legais, viu? Todo mundo que está participando, obrigado pelo carinho. Mas quem que comentou? A Rafaela, mais uma vez, comentou também, deixou um elogio, que o seu trabalho é maravilhoso. Temos a Dina Oliveira falando que é muito rica a história do teatro em Campos. Muita gente mesmo participando, a gente vai lendo aos pouquinhos, gente. É muita coisa que vai surgindo ao mesmo tempo aqui. Agora, Cátia, queria aproveitar para comentar com você a importância da Léa Aldir Blanc nisso tudo, né? Porque como todo mundo parou, né, ela passou a ser um alento, né, uma esperança. Nós temos hoje o resultado do trabalho via governo do Estado e também os que foram contemplados com o edital aqui na cidade, né? Exatamente. A gente teve uma parada muito brusca, né? Em dezembro, nós estávamos com uma montagem muito boa, que a gente fez várias apresentações da peça Boca, trabalhando a temática da mulher, a mulher enquanto ser desrespeitado, violentado, né? E que precisa ter essa visão do quanto ela é importante, de quanto ela tem poder, né? E do quanto ela pode contar com as outras mulheres. E nós fizemos essa montagem aqui no espaço, né, que eu abri esse espaço após a minha aposentadoria, e nós fizemos a última aqui no nosso palco. E aí começamos a fazer nossa programação de 2020, que seria exatamente o ano dos 25 anos, nosso jubileu de prata. Estávamos já com nosso espetáculo em montagem, né, planejando o retorno. Em fevereiro, a gente retornou, né? Só demos uma paradinha em janeiro, em fevereiro a gente já tinha retornado, querendo fazer um espetáculo
que trouxesse os antigos participantes de alguma forma dentro da história que a gente ia contar, não deles presencialmente, porque muitos não estavam mais aqui em Campos, mas de uma forma em que a história, ou um fato ocorrido com eles, ou uma coisa engraçada, um fato de bastidor, enfim, nós estávamos nesse ponto e fomos interrompidos. Então, quando você diz que a Lei Aldir Blanc veio ao encontro desse desejo nosso, é porque realmente a gente começou a vislumbrar na lei um espaço e uma forma financeira de resgatar, né, alguns trabalhos que a gente estava fazendo. Principalmente porque a gente não parou. Mesmo estando em pandemia, a gente ficou se encontrando virtualmente. A gente deu uma parada de um mês, que foi aquele mês que a gente levou né? Um impacto, né? Uma bufetada, assim, né? Todo mundo ficou tonto. E aí, depois, peraí, tem que fazer alguma coisa. E aí, nós começamos a fazer um sarau. Eu comecei a fazer entrevistas sobre política cultural, sobre a questão da Lei Aldir Blanc, toda quarta-feira. Foi coincidente. Eu comecei no mesmo tempo, mesmo dia, eu acho até, que começou lá na Santa Paciência, as leituras dramáticas do Fernando Rossi. Então, um não podia assistir ao outro. Eu o chamei para participar, ele não podia por causa disso. Foi muito interessante. Então, a gente... Esse processo de reinvenção, né, Kátia? Isso. A gente foi se reinventando. Provocou a reinvenção. É, aí a gente foi criando. Fizemos esse sarau, né? E depois, Liana teve uma ideia. Vamos fazer um audiodrama. Porque a gente tinha, já na nossa história, nós já fizemos uma radionovela. O Eli, inclusive, foi o meu coprodutor nessa radionovela, né, que a gente fez a Roda dos Expostos, do Valdir Carvalho, dentro ainda da estrutura da escola técnica. Então, nós conseguimos colocar 4 capítulos dessa história que a gente reescreveu, montou para a radionovela. E aí, a partir dessa ideia, começamos a trabalhar. Fizemos, montamos de Aristófanes, A Revolução das Mulheres, porque nós já estávamos imbuídos com a temática da mulher. Então, uma coisa que eu queria destacar é que o Nós do Teatro, ele trabalha de forma temática. Então, o primeiro espetáculo nosso foi a partir da temática do menor de rua, o menor que vive na rua. Então, nós temos temáticas sociais, né? E temos muito dessa coisa já documental, né? O Boca é muito documental, é como se fosse a expressão da mulher que sofre agressões para a sociedade, dizendo isso, só que em forma de teatro. Então, nós começamos a pensar as mulheres, a revolução das mulheres, porque estávamos já imbuídos nessa questão da mulher, né? Então, aí, e já o tema mulher, para nós, é bem vamos dizer... Desde sempre, né? E a gente, vivendo num mundo machista, estudando e trabalhando numa escola tecnológica, né? Com uma grande maioria de homens, como alunos, como diretores, como professores. Então, a gente precisava, naquele espaço, ter a nossa voz. E a gente começou a fazer isso com teatro. E depois que eu trago para o espaço multicultural, eu continuo com essa mesma vertente. E aí, Antônio, nós fizemos essa montagem toda gravada, mas não sabíamos o que ia fazer com aquilo ali. Até que saiu, né, o edital do Estado do Rio, abrindo um edital de retomada cultural, e nós pudemos colocar o podcast cultural nesse projeto. Né? O podcast teatral, ele tem 4 produtos, além de 4 episódios do audiodrama, e o último episódio é amanhã, para quem está assistindo, todo domingo de março está saindo um. Então, amanhã,
de manhã, às 7 da manhã, entra o último episódio para vocês verem como vai acabar a saga, né, das mulheres de Atenas, que tem como atriz principal a Sara Marques, né, que é atriz do nosso grupo há muitos anos. Então, nós vamos ter o último capítulo, né, tudo isso porque foi possível fazer com o apoio do recurso desse edital. Da Léo de Banco, né? Isso. Fizemos uma entrevista que Jonas, que foi o responsável técnico por transformar esse teatro em audiodrama, então ele conta como fazer isso. Na verdade, é uma aula para quem quiser, qualquer grupo de teatro que queira adaptar, nesse momento, os seus trabalhos para o podcast, que é uma nova ferramenta muito utilizada. Então, vale a pena assistir a entrevista que eu fiz com ele. Nós temos uma oficina de leitura dramática também com o Jonas, que ele fez dois domingos seguidos. E foi maravilhoso, porque ele ensinou muitas técnicas de voz, de corpo, de aquecimento, foi muito bom. E o quarto produto, que vai ser o último dia de lançamento do podcast, que foi esse mês de março todo, no dia 30, tem uma palestra em que Liana faz uma comparação entre a mulher de Atenas, que aparece lá no texto, né, o contexto da Grécia, né, antes de Cristo, trazendo para a mulher brasileira hoje. Então, ela faz uma analogia da postura da mulher de Atenas com a postura da mulher de hoje, especialmente da mulher na política brasileira. Então, legal. Assim, nós aproveitamos a Lei Aldir Blanc para colocar tudo isso, né? E mesmo antes, fizemos nossas lives com os ex-integrantes, verdade, online em Lisboa, no Canadá, fizemos lives com todo mundo e pudemos festejar nosso jubileu de prata, só que distantes. Loucos para dar um abraço. Como estamos agora, né? Estamos agora. Nessa dinâmica de lives que é uma tendência, né? Exatamente. Então, a pandemia vai continuar e nós vamos continuar nessa linha. Se Deus quiser. Olha, o Anderson Cabral falando que ele está ansioso para o último episódio. Exatamente. Ele é um dos atores. Aliás, ele entra nesse último episódio. Ele é o cara que é disputado pelas mulheres. Agora, o engraçado é que isso tudo feito à distância, né? Cada um colocou voz à distância. Foi dessa forma. Como estamos aqui agora, Antônio. Cada um no seu quadradinho no Google Meet. E nós fizemos contracenando um com o outro, como se nós estivéssemos em cena, tá? Enquanto isso, era gravada a nossa voz, né? Então, o Jonas ficou gravando a nossa voz e nós fazíamos. Fizemos alguns ensaios e depois foi feito efetivamente, sem a minha interferência de direção, para que ficasse limpinho o texto, e ele depois entrou para editar, que você bem sabe, Antônio, como é difícil a edição, né? Mas ficou bem legal. Ficou bem legal. E nós colocamos uma tradução de Libras, né? Porque a gente achou que, por ser podcast, ajudou muito aos deficientes visuais, mas criou uma dificuldade, né, para os auditivos. Então, nós colocamos no projeto uma equipe, né, que foi capitaneada pela professora Cristiane, lá do IFE, que é excelente. E aí, assim, ficou muito dinâmico, porque apesar de ser podcast, você também tem como ver um pouco a função em Libras, né? Muito legal. Foi só sem público, né? O público fomos nós mesmos. E está sendo agora, né? Quem está acompanhando. Está sendo agora. A gente quer a resposta do público. O resultado. Olha, a Glória Jacinto, que é a nossa colega de trabalho, deixando os parabéns aqui pelo nosso papo. A nossa querida Graziela Spocar falando que quer parabenizar todos da nossa cidade que são envolvidos na promoção do teatro. Nosso querido Marcelo Sampaio, boa noite, querida amiga Kátia Macabu. Ouvi-la é sempre, como é que é? Cumpliciar-me. Que coisa maravilhosa. Cumpliciar-me, muito bom. Ele é meu Marcelo, cúmplice, Ele é nosso patrimônio, figura maravilhosa, acabou
fazer uma maravilhosa gestão, né, à frente do Conselho Municipal de Cultura, o primeiro, né, representante da sociedade civil a presidir o Conselho Municipal de Cultura, um trabalho maravilhoso. É, Silvia Paz, deixando elogios para a Rádio Novela, mais um marco na nossa história do teatro. Silvinha adora a Rádio Novela, né, Silvinha? E a Luciane Carvalho deixando os parabéns pelo Dia Mundial do Teatro, que você não é só uma excelente profissional, mas sim uma pessoa que tem um grande e lindo coração. Aí, a Luciane, esposa do nosso querido maestro Afonso. Deixando aí, muito obrigada, Luciane, muito obrigada. A gente nem se conhece pessoalmente ainda, né? Muitas amizades, né, feitas nesse período que vão se materializar pessoalmente logo depois que isso tudo passar. É, mas é a Lei Aldir Blanc me proporcionou isso, o estar também à frente do Fórum Regional de Cultura do Norte Fluminense está me proporcionando encontros maravilhosos com pessoas dos 9 municípios do Norte Fluminense, né? O estar nesse tempo todo no Conselho de Cultura foi um grande aprendizado, né? E nesse momento, estar na gestão pública municipal, que é a minha primeira experiência no município, sempre fui gestora municipal, estadual uma vez e pública federal, né? Muitos anos, né? Agora é minha, acho que é para encerrar, né? Fechar a minha trajetória de gestora, eu estou aí colaborando com a amiga Auxiliadora Freitas, a pedido dela, por insistência dela, né? Porque eu estava com a vida bem acomodada já no espaço multicultural, com as aulas que eu dou de português, com as aulas de teatro que os meninos dão, né? Meus atores que já são professores, que eu tenho que dizer que a licenciatura em teatro foi um grande filho do Nós do Teatro, de toda essa gama de pessoas que fazem teatro desse município. Jamais, né, a gente teria condição de abrir um curso de licenciatura em teatro em Campos Goytacazes, não fosse, né, toda essa gama espetacular de pessoas que se dedicam ao teatro. Né? Não teríamos mesmo se não tivéssemos história. Né? Então, essa história gerou esse curso que eu tive a grata função de implantar e de ser a primeira coordenadora, fui professora por 3 períodos, depois fui para a reitoria ser coordenadora geral de políticas culturais de todos os campi, né? de Maricá a Cambuci. Né? Então, eu tenho já uma certa experiência com essa situação de viver à distância, né? Porque quando você faz um gerenciamento nessa amplitude, você acaba tendo que usar muitos meios virtuais. Por isso que eu me sinto um pouco tranquila nesse momento que nós estamos em home office, né? Nossa. Já que eu estou com 60 anos, então eu tenho que ficar em home office, né? Vamos caminhando no home office. Bom, por fim, Cristina Lima, deixando os parabéns a você por essa tão rica produção artística. Nosso querido Gil Henrique obrigada, também. Obrigada, Cristina. E a Aline Ferreira, nossa companheira lá também, deixando palminhas aqui para o nosso trabalho. Isso, muito obrigada, Gildo. E eu acho que eu vi uma pergunta sobre quando a data, né? Alguém que está querendo saber a data, perguntou ao Fernando, perguntou a mim também. Eu perdi o nome, me desculpe. A gente criou o grupo Nós do Teatro em agosto de 1995. Tá? Eu estava então vai fazer 26 anos. Vai fazer 26, exatamente. Eu estava há 3 anos professora da escola técnica. Né? Na escola técnica, muito ainda fechada, mas eu tinha lá um diretor de ensino chamado Luiz Augusto Caldas, que depois virou diretor, virou reitor. Depois foi trabalhar no MEC. Então, assim, é outra pessoa muito importante na vida do Nós do Teatro. E como não destacar o Jefferson Manhães, que é o nosso grande amigo e que apoiou a todas as nossas loucuras. Nós pudemos viajar com o grupo para Santa Catarina, para o Recife, né? Enfim, a gente viajou muito, levou muita alegria para muita gente, muita reflexão e muita transformação. É isso. Muito respeito a todos eles. Sem essas pessoas, não somos ninguém, né? Verdade. Eu só sei trabalhar no coletivo mesmo. Obrigada, Antônio, pela
experiência de conversar com todos vocês. Viu? Eu que agradeço. O pessoal do Santa Paciência Casa Criativa também deixamos parabéns para você. Meus amores, a gente ainda vai visitar um ao outro. Kátia, volta daqui a pouquinho para a gente falar, né, sobre os projetos dos nossos equipamentos. Valeu, um abraço grande. Obrigado, querida. Agora a gente continua com Tânia Peçanha, da Companhia de Arte Persona, que é um outro patrimônio da nossa cidade, né? Tânia começou em 1971, fez a sua estreia como atriz. Fundadora do grupo de teatro Escola de Cultura Dramática, atuou como atriz e diretora nesse espaço durante toda a década de 70. É licenciada em História pela Fafic, mais uma filha da nossa querida Fafic, com atuação em inúmeras escolas das redes particular e pública por 33 anos. Foi a implementadora do projeto Crescer, que é um projeto multidisciplinar e filosófico com estratégias artísticas aplicado em escolas da rede estadual, municipal e particular. É fundadora, diretora e professora de interpretação da Companhia de Arte Persona. Atuou em mais de 50 espetáculos como atriz, autora, figurinista, diretora e produtora coletiva da Persona. E é vovó a partir de hoje. Então, um parabéns ainda maior, né? Ser avó no Dia Mundial do Teatro, um presente, né, Tânia? Boa noite. Boa noite, Antônio. Foi um presentão, né, que eu ganhei. Pois maravilha, é. Né? Pois essa história é bonita da Persona e da sua vida no teatro. Da minha vida, é. Eu comecei a fazer teatro muito novinha ainda, né, adolescente, por influência do meu irmão, Ricardo, que começou um pouquinho antes de mim, e eu fiquei muito deslumbrada com ele atuando, né? Ele estreou, e estreou na Escola Técnica, Federal de Campos, que ele fez um espetáculo, montou um espetáculo sob direção de José Luiz Sodré, na época, e eu fiquei muito encantada com aquilo. Quando eu vi meu irmão no palco, eu falei, meu Deus, mas é isso que eu sempre quis fazer, é um desaforo, eu tenho que fazer também. E aí eu fui me envolvendo, fui querendo, né, desenvolver essa arte. Eu lembro que, na época, eu procurei um grande amigo, o Vicente Rangel, que é envolvido em música, um maestro incrível. Grande mestre. É, grande mestre. Era meu colega de liceu. Nós fazemos o segundo grau no liceu. E aí eu falei, você tem que me apresentar alguém que dirija teatro, porque eu quero fazer esse negócio. E aí foi que ele me apresentou Horávio de Campos Soares, que foi meu primeiro diretor. Né? E aí nós fomos, montamos um espetáculo. A partir dali, pessoas foram se juntando e foi surgindo o Teatro Escola de Cultura Dramática. E durante muito tempo, né, eu fui atriz. Eu fiz pouca coisa de direção, não era muito a minha praia, não. O que eu gostava mesmo era ser atriz, eu adorava, ainda gosto. Hoje, na Persona, algumas pessoas falam assim para mim, eu acho tão bonito porque você monta... Aqueles espetáculos maiores que tem cento e não sei quantos atores e tal, eu acho tão bonito, você monta o espetáculo e você entra em cena com eles, como se fosse uma concessão que eu estivesse fazendo com os atores mais novos. E eu falo, gente, isso não é uma concessão que eu estou fazendo para eles, é para mim. Eu quero estar em cena. Eu vou abrir mão de estar em cena? Por que eu vou abrir mão de estar em cena? Eu quero estar em cena. É o lugar assim, que eu mais gosto. Mas fui aprendendo a gostar de direção, né? No decorrer do tempo. Eu levei um tempinho na vida, assim, comecei adolescente, né? Depois, período em que eu casei, saí de Campos, voltei, engravidei. Foi uma gravidez, outra gravidez. Nesse período dos dois filhos nascendo, eles nasceram muito próximos, eu não fiz teatro. E isso me entristeceu muito. Eu lembro que, assim, era muita coisa para dar conta, né, de dois bebês e mais trabalho de escola, né, porque eu me tornei professora. E eu acho que foi, assim, um marco na minha vida também. O teatro foi fundamental na minha vida. O teatro me fez acreditar em mim. O teatro fez com que eu me descobrisse como pessoa, sabe? Descobrisse as minhas capacidades. Mas o magistério fez com que eu procurasse ser uma pessoa melhor. Tá bom, eu era aquela pessoa ali, mas eu queria ser melhor.
E o magistério me deu essa possibilidade. Então, foram coisas que caminharam assim juntas, né? O teatro e o magistério. E aí, eu comecei a me sentir incomodada de eu não estar em cena, não estar produzindo. E aí, eu fui recomeçando a fazer teatro na escola. No liceu, eu tinha uma grande parceira, que era Ana Coelho, né? A gente dividia ideias loucas, projetos incríveis, e a gente fazia... Porque é muito difícil fazer teatro em escola, né, Tânia? Eu não sei, eu achei fácil, porque particularmente na minha história não foi difícil. Eu fiz no liceu com Ana... E eu fiz no João Barcelos Martins com Leninha. E aí eram duas parceiras. Leninha era minha amiga de adolescência. Fernanda, está falando aqui com todo carinho, tia Tânia, né? É, claro que tia. Como meus filhos sempre chamaram tia Lena, né? Então, no João Barcelos Martins, como era ao lado da minha casa, Leninha ia lá para casa. E meu marido sempre falava que era um grande desperdício a gente não ligar um gravador cada vez que a gente começava a conversar. Porque eu e Lena tínhamos uma espécie de um dispositivo, quando estávamos juntas, de falar loucura. A gente criava textos, a gente criava sempre comédia. Com ela, a gente criava sempre comédia. A gente até tinha ideias de fazer coisas mais sérias, mas ia descambando para a comédia. Acabava indo para a comédia. Então, no João Barcelos Martins, eu tinha grandes parceiros também, né? E Leninha era a minha principal, assim, a gente vivia bem casada lá, e eu com Ana no liceu, e aí eu fui voltando para os palcos. Nós chegamos ao ponto de montar um mesmo espetáculo com o elenco do João Barcelos Martins e do liceu. Eu era dos dois elencos, eu era a única que eu era dos dois elencos. Leninha só dirigia comigo, João Marcelo Martins, e Ana dirigia comigo o liceu. Mas eu entrava em cena também, porque eu não abria mão de entrar em cena. E foi um espetáculo incrível, juntando. Eu tive a facilidade, quando eu digo que para mim não foi difícil, eu tive a facilidade de encontrar direções que me permitiram passear por todos os ângulos que eu quisesse passear. Quando eu queria fazer alguma coisa mais filosófica, mais profunda, mais reflexiva, eu tinha total, assim, permissão de fazer. E quando eu queria fazer um besteirol, uma comédia que pusesse dedo na ferida de uma porção de questões, de uma porção de tabus, também me permitiram. Eu, assim, e até direções que eu podia discordar, que sabiam que eu não concordava com a linha de trabalho, mas eu nunca fui de ficar assim, de esconder que eu não concordo. Olha, eu não concordo com isso. Eu acho que isso não é assim. Mas eu acho que esse jogo franco me fez ter carta branca nas escolas onde eu trabalhei com o teatro, sabe? Depois eu acabei concentrando no liceu, porque foi ficando muito cansativo para mim, por causa dos muitos projetos que eu me envolvia, né? E depois que surgiu a Persona, que foi em 97, né? A Persona fez agora, no dia 17 de março, 24 anos. Né? Tá caminhando para o Jubileu de Prata. Nosso jubileu é ano que vem. Se Vamos Deus ver quiser, como né? é que vai ser esse negócio. Se né? Deus quiser, com o teatro aberto. Se Deus quiser, com o teatro aberto. Se é porque vocês são de 97, né, Tânia? E 31 97. De julho de 1998 surge o Trianon. Quer dizer, são histórias que se intercalam. A gente, né? andou junto, a gente andou junto. No início, havia... Como há na mentalidade... O Brasil, o brasileiro, tem esse complexo de que do outro país, né? Esse complexo que nós somos menores. Até andamos ousando perder esse complexo, né? Mas parece que a gente é difícil, o do outro é melhor. E a cidade do interior acaba achando também que a da capital é que saem as grandes produções. As grandes produções, em matéria de produção, não resta dúvida, né? São as grandes produções. Mas o teatro, eu fico muito feliz quando eu vejo, assim, grandes mesas de debates com pessoas, pesquisadores de várias áreas, né, do país, quando eles dizem que
é no interior que o teatro ferve. É no interior que ele se renova. É nas companhias, sabe? Do interior, porque não tem um compromisso comercial. E aí a gente se permite sonhar, né? Você viu aí tudo que Fernando Rossi falou, de tudo que ele se permitiu enlouquecer, né? Tudo que Kátia falou, né? Que ela se permitiu enlouquecer. O pessoal do Teatro Sacro, que é uma linguagem muito própria, muito própria. Eu, particularmente, não passei pelo Teatro Sacro. Mas eu lembro que eu tive uma experiência. Nós montamos no Liceu, eu e Ana, um alto de Natal. E esse alto de Natal juntava um coral muito bacana que tinha lá, fantástico, e um grupo do teatro liceísta. E aí, eu e Felinho combinamos de fazer uma experiência juntos. Até porque vocês tinham começado juntos também, né? Lá na década de 70, sim, né? Sim, juntos. Você, né? Ele, Lena, eram Vicente, Alvarenga e tal. Todos do mesmo grupo, né? Todos do mesmo grupo. Vivemos intensamente juntos. Intensamente então foi esse juntos. Momento seu com ele. Aí, Felinho, vamos então fazer uma experiência de juntar as nossas patotas? Aí nós fomos apresentar em Niterói. E eu que não tinha tido a oportunidade de uma apresentação. Eu falava, Felinho, o que você faz é outra coisa. Eu não sei fazer esse negócio aí, não. Você sabe qual é a linguagem que usa? O meu teatro é outro. Ele, não, mas nós vamos acertar o passo. E aí nós nos juntamos e fizemos, e fomos para Niterói, foi um ônibus com Teatro Sacro, um ônibus com o teatro liceísta e o coral liceísta, e nós chegamos lá e nos apresentamos. E eu fiquei tão impressionada, porque do palco, vendo o impacto que aquilo causa nas pessoas. Quando terminou a apresentação, as pessoas vinham às lágrimas falar com a gente, então eu pude perceber de dentro, né? Eu vi Dorinha falando, ai, aí emoção na pele. E é exatamente isso. Eu falei, é eletrificante. O que é isso? E olha que você viveu no alto de Natal, né? O alto de Natal, que é uma emoção ainda maior. Né? Exatamente. É sexta-feira da paixão. É por causa da chegada da procissão do Senhor Morto. Quer dizer, pois é muita emoção, realmente. É muita emoção. Então, quando eu montei a persona, eu me concentrei mais no liceu e aí eu fiquei trabalhando. Eu trabalhava em vários lugares, trabalhei na Fundação, trabalhei na Cândido Mendes. Teve um período que eu trabalhava em 5 lugares ao mesmo tempo, mas, enfim, não é legal para ninguém, não, mas foi gratificante no sentido de aprendizado. E eu levava muita gente do liceu, fazia uma ponte entre o liceu e a persona. E a persona foi crescendo, né? Porque quando nós montamos a persona, fomos eu, Ana Coelho, né? Que foi minha grande parceira na vida durante muitos anos, dessa coisa de construir, né? Construir pensamento, construir projetos. E aí nós montamos a persona com mais José Fernando Rodrigues e Michele Azevedo, que eram dois parceiros da área de dança. Montamos porque nós achamos assim, nós precisamos de um lugar para nós fazermos o que nós fazemos no liceu, porque no liceu é muito legal, mas seria legal a gente fazer num lugar nosso. Primeiro, era assim, um lugar para a gente ensaiar. Não, vamos fazer um negócio maior que isso. E eu sempre acho que as coisas vão dar certo. É um otimismo para o bem e para o mal, né? Porque mas assim, necessário. É necessário. Eu acho que as coisas vão dar certo. E nessa pandemia, a minha maior luta foi para não desacreditar que as coisas vão dar certo, sabe? Eu acho que mesmo eu sendo assim muito otimista, eu tenho lutado imensamente para acreditar que as coisas ainda podem dar certo. Mas aí nós montamos a persona e a persona foi crescendo, né? E aí, como o tema é o teatro na pandemia, eu vi, né, os amigos também do teatro falando do que eles fizeram e acho que aquele março de 2020 foi um soco, né, um nocaute na gente. A primeira ideia é morremos. A Verdade. Primeira sensação que eu tive foi assim, de impotência, morremos. Né? Porque como nós vamos sair dessa? E nós temos na persona uma pesquisa que nós viemos desenvolvendo há 4 anos.
que é uma montagem de um texto de Brecht. Eu, diferentemente de Fernando, que já passeou bastante por autores estrangeiros, na Persona a gente monta particularmente autores nacionais. Mas aí, o Brecht é Brecht, né? Eu sou muito apaixonada pelo Brecht. Por quê? Porque eu acho que teatro, toda arte, ela tem que impactar. Eu acho que a arte que não causa um efeito, ela parece que ela não serviu, parece que ela não atuou. Então, eu entendo que a arte, ela tem que ser transformadora, ela tem que ser inquietante, ela tem que levar para a plateia reflexões, desconfortos, ainda que seja com a aparência de uma comédia leve, mas ela tem que levar essas reflexões. E o Brecht me encanta muito, né? Por todas as posturas dele, por todas as posturas políticas, pela linguagem dele, pelo que ele diz, pelo que ele pensava, né? Sim, e então era o objeto recente de pesquisa da Persona. Exatamente. Só que nós resolvemos fazer um espetáculo, uma peça dele, Os Fuzis da Senhora Carrar, que se passa na Guerra Civil Espanhola. E nós resolvemos fazer uma pesquisa que já de alguns anos para cá nós temos nos dedicado a essa coisa do teatro documental. Juntando a uma outra ideia que nós fomos desenvolvendo, que Sunshine, minha filha, começou a chamar de teatro de afetos. Por que de afetos? Porque nós começamos a pesquisar pensamentos, ideias de pessoas, histórias de pessoas. E o que nós fazemos com essas pessoas? Nós convidamos para ir lá para a Persona, tomar um café, comer um biscoito, e aí a gente faz uma entrevista. E dessas histórias reais, nós vamos montando as nossas dramaturgias. E aí, quando nós estávamos com esse texto do Brecht nas mãos, nós resolvemos que faríamos um link com pelo que se luta hoje, no século XXI. Especialmente aqui no nosso país. E nós começamos a pesquisar lutas das mais fúteis às mais profundas, das mais individualistas às mais coletivas. E nós fizemos uma ampla pesquisa nisso aí. Quando nós, depois de pesquisar, construir dramaturgia, quando nós estávamos botando em cena, com tudo distribuído, começando efetivamente a parte cênica, veio a pandemia. Nós paramos com tudo na Persona, menos com esse projeto. Esse nós não nos permitimos levar susto. Nós nos isolamos hoje, amanhã temos ensaio. Como é que nós vamos ensaiar? Vamos descobrir. Tentamos várias plataformas até achar uma que nós nos encontramos melhor e nós montamos o espetáculo, fizemos marcação. Todo com encontros remotos. Todo com encontros remotos. Todo com encontros remotos. E esse espetáculo nós ainda tivemos, nós enfrentamos uma grande tragédia pessoal e do grupo, que foi a partida de um grande companheiro que estava em cena, do início ao fim do espetáculo. Precisamos nos revigorar, mas já recomeçamos. Lembro, foi um choque muito grande. Né? Um choque, mas aí, o revigor é que agora a obra se torna uma grande homenagem a ele, né? Então, uma grande homenagem a ele, né? Nós nos permitimos chorar muito, rir muito, lembrar muito e fazer junto de alguma forma, né? E a companhia como curso? E as aulas? Como verdade. Seria? Primeiro eu pensei, não é verdade, não se consegue dar aula. Eu detesto coisas que não sejam verdadeiras. Quando eu sinto que a coisa é superficial demais, eu falei, isso aí não é verdade, eu não quero. Só que eu fui vendo assim, não, nós vamos inventar um meio. E aí nós ficamos março completamente impactados em relação às aulas. Em abril nós acordamos. Peraí, nós precisamos voltar às aulas. Voltamos. Sabíamos como? Não, fomos descobrindo. Dar aula para crianças de 6, 7 anos, 8 anos, 9 anos, online? Ai, meu Deus, fomos descobrindo. Nunca nós nos reunimos tanto. Nunca nós conversamos tanto, a equipe de professores. Mas nós fomos descobrindo. Não acertamos sempre,
mas fomos acertando o passo, descobrindo o que era possível. Chegou em junho, julho, nós descobrimos que, tá, mas nós não podemos ficar com essa galera mais ampla, tudo bem, que o texto da pesquisa a gente continuava, mas era um grupo pequeno e mais cascudo, um pessoal mais experiente. E com a galera que está fazendo aula, o que nós vamos fazer? Vamos montar um espetáculo. Eu vi Kátia falando do sarau, nós resolvemos montar um sarau também, porque o sarau nos socorre nessa hora, né? Porque a gente pode falar tudo que a gente tem vontade de falar num sarau. Um sarau é uma coisa muito ampla. E aí nós montamos um sarau chamado Nada Acabou. E nós começamos a buscar, junto com todos os alunos, até os mais novinhos, o que nós estávamos sentindo. Que textos falariam do que estávamos sentindo naquele momento? Que músicas nós cantaríamos? Que músicas nós dançaríamos? E nós fomos nos envolvendo. E eu posso dizer para você que, assustadoramente, nós fizemos ensaios que de 2 horas, 2 horas e meia, 3 horas, de quando terminava o ensaio, tinha até dúvida se nós não estávamos mesmo no salão ensaiando. Isso é muito bom. Pela plataforma, nós íamos nos encontrando, nós íamos nos completando. E nós fomos descobrindo que, realmente, como o Fernando disse, isso é teatro. Teatro tem troca, vai e vem, vai e vem. E se não tem público, como que é teatro? Mas também não é cinema, não é exatamente TV, não é? É para a internet, é para a câmera, mas é teatro de alguma forma. Nós continuamos sendo atores de teatro. Verdade. Só que o público passa a estar na câmera. Verdade. E aí nós fomos procurando quais eram os ângulos que nós atingiríamos, qual era o olhar, qual era o pedaço de nós, era a mão, era só o olho, era a imagem inteira. E nós, na persona, nós temos uma construção muito coletiva. Às vezes as pessoas, eu já ouvi coisas assim, nossa, você tem uma capacidade de criação incrível. Eu falo, mentira, mentira pura. Eu tenho uma capacidade. É o coletivo, né? É o coletivo. Você lança, mas o coletivo é só lida. A gente vai criando tão junto que a gente nem tem muita preocupação de lembrar quem foi que deu aquela ideia tão genial. Muitas vezes eu falo assim, gente, essa ideia é maravilhosa. Às vezes eu ouço de volta assim, foi sua. Eu falo, mentira, foi minha. Nossa, eu nem lembrava que tinha sido minha. Como muitas vezes não foi minha. Nós temos uma equipe de professores que é uma família muito unida. Nós somos muito amigos. Nós nos conhecemos profundamente. Nós compartilhamos sonhos. Sonhos que sonhamos durante a noite. Quanto mais sonhos que temos na vida, né? Nós compartilhamos tudo na vida. E temos alunos atores que ficam conosco, que também são tão parceiros quanto os professores. E tem tanta liberdade para criar, para definir questões, para trazer senso estético, sabe? Então, nós conseguimos construir e nós ficamos numa realização, numa emoção, porque quando nós tivemos a perda de Hugo, nós estávamos para estrear o sarau, finalizando uma linguagem que nós não sabíamos fazer, estávamos descobrindo. Eu não apostei nas lives. Por quê? Porque nós somos, assim, grupos maiores que estariam em cena. E eu falei assim, eu não tenho coragem de apostar na internet de 10, 20 pessoas. Nós temos que gravar isso. Então, nós começamos a fabricar vídeos, e fomos editando esses vídeos e dando ideia um para o outro. E aí, quando nós tivemos essa dor, que foi muito grande, nós decidimos que cancelar nós não podíamos. Transferir para 2021, muito menos. Nós transferimos para 2 semanas para frente. Isso é um desafio, né? Encaramos. Ele era muito presente, né, Tânia? Muito presente. Como professor, como ator. Um filho muito querido para mim. A gente se falava todos os dias,
às vezes, várias vezes no dia. Eu lembro que ele era muito presente, ele chegou a me conceder, em nome da companhia, várias entrevistas com algumas meninas da companhia lá no Jornal da Plena. Isso. E um espírito muito elevado, sabe? Porque, além de criativo e inteligente, era muito generoso com todo mundo, sabe? Zero de vaidade e uma generosidade incrível. Então, nós encaramos isso daí. Mas eu acho que isso nos fez maiores, sabe? Tivemos dúvidas, se daríamos conta? Muitas dúvidas. Eu acho que foi o momento... Foi a coisa mais difícil que eu já fiz na minha carreira artística, foi estrear esse espetáculo. O medo de não dar certo, de não estar... Deu, porque, assim, até pessoas muito rigorosas, extremamente... Eu tenho não um fã-clube dentro de casa, mas eu tenho uma comissão julgadora, assim, severa, e aí eles observam todos os detalhes e criticam todos os detalhes, e graças a Deus, assim, a gente conseguiu. A gente vai reapresentar esse espetáculo, Nada Acabou, que não por acaso tem esse nome, nos dias 10 e 11 de abril, logo depois da Semana Santa, né? E aí, dizer para você, nós não sofremos com a pandemia? Sofremos muito. Sofremos muito com a pandemia. Sofremos individualmente, sofremos coletivamente. As pessoas debandaram. De cara, nós perdemos em torno de 70% dos alunos. O que é previsível, né? Começa a crise, você começa cortando as pessoas a aula de música, aula de teatro, e aula também, de inglês, até, né? As pessoas não acreditavam, como eu mesma não acreditava, que seria até porque de verdade. O seu trabalho é muito corporal, muito presencial. Pois é. Né? Olha, e a gente foi descobrindo até como fazer corporal por aqui. É a mesma coisa? Não, é um desafio imenso. Mas eu, parar como... era muito pior, né? Era morrer, era desistir. E aí, eu acredito nesse poder de transformação da arte. Eu acredito muito nisso, sabe? Que a Kátia estava falando. A arte é definitiva na vida da gente. E eu acredito que a arte tem que mexer com quem está assistindo, mas ela mexe mais com quem está fazendo. E aí, eu acho que a arte é necessária para todos os apreciadores, mas ela é fundamental para o produtor da arte, porque ele não consegue viver sem fazer. Então, era uma questão de sobrevivência. Estamos, como está, tranquilo agora? Não, nunca esteve tranquilo. É muito difícil, mas nós estamos insistindo. Eu tenho muita dificuldade de desistir de qualquer coisa na vida. Então, e a nossa equipe tem essa característica, todos têm essa característica. Nós temos dificuldade de desistir, de aceitar. Não vai dar. Vai dar sim, vamos partir para cima. Vai dar, uma hora a gente consegue. E aí fomos partindo para cima. E essa tem sido assim, né? Tem sido assim sempre. Mas tem que voltar assim. Para o teatro. Até eu tenho aqui com muito carinho no meu escritório de casa uma aquarela do José Antônio Ferraioli, que hoje está completando 50 anos de casado. Estamos com parabéns, casamento lindo dele. Olha só, essa aquarela que ele me presenteou no ano passado, que é o Teatro Trianon. Quer dizer, está na nossa vida, né? Eu não sou ator, sou pura e simples um assessor de imprensa da casa por muito tempo, em algumas horas mais presente, outras menos, enfim, né? Você é um incentivador. Um querido incentivador e um artista de alma. Você tem obrigado. Alma de artista. Obrigado, tá? Querido. Por isso você é o incentivador que você é. Então, você tem alma de artista. Ele detém nossos corações, né? O Trianon, o Teatro de Bolso, né? Mas, enfim, no caso da Persona, é muito Trianon também. Então, nós queremos muito essa volta com a segurança da saúde, mas precisamos muito, né? A gente está segurando no online, mas a gente precisa voltar. No caso da Persona, são os dois. O Trianon é para os espetáculos da companhia como um todo, né? Espetáculos com um elenco muito grande, mas o teatro de bolso é essencial, sempre foi e continuará sendo essencial na minha vida, porque eu nasci, né? Cresci, eu falo, ali. Namorei, noivei, casei dentro do teatro de bolso, né? Vivi maravilha. Sempre lá dentro e meus filhos brincaram de pique no bastidor e cresceram, né? Se envolvendo ali. A Fernanda,
não à toa me chama de tia, de tia. De tia Tânia, porque vinha para minha casa, né, e ficava com meus filhos, enquanto eu e Helena estavam produzindo ideias, ela ia para a piscina do condomínio, ficavam juntos, né, Sachane emprestava maiô para ela, Sachane sempre foi muito grandona, emprestava maiô para ela, então eles cresceram também muito frequentando, e a persona, os nossos espetáculos de mais pesquisa cênica, de mais profundidade e de elencos mais de núcleo de pesquisa, nós temos que fazer no teatro de bolso, nós não podemos abrir mão do teatro de bolso. Verdade, ele é um lugar muito especial. Nossa, e foi muito maravilhoso esse período que o amigo Fernando esteve lá, né? Que a gente esteve muitas vezes no teatro de bolso e foi, assim, maravilhoso. Verdade. Além do Trianon, claro. Temos aqui os abraços aqui do pessoal por você, Cristina Lima mandando um abraço. Parabéns pela persona e falando também, citando o seu período no liceu, do qual ela foi testemunha. É, nós éramos colegas no liceu. Éramos parceiras das lutas, inclusive pedagógicas e políticas. Verdade. Olha, nós temos aqui também os parabéns do Pedro Fagundes, da querida Silvia Paz. Ah, Silvinha. Todo mundo deixando os parabéns. Eu também deixo esses parabéns e agradeço a sua participação aqui. Daqui a pouco a gente fala mais um pouquinho. Eu que agradeço muito, querido, o convite seu, de Pedro. Eu agradeço muito, né? A equipe atual, a de Kátia, né? A equipe atual com Kátia, auxiliadora, com quem, né? Eu convivo de muitos e muitos anos, mas já convivi à frente do Trianon, né? Sim, trabalho maravilhoso que ela fez. Sim, sim, sim. A gente tinha uma ligação bem direta, assim, sobre todas as necessidades. Eu agradeço muito. Eu que agradeço, querida. Daqui a pouco a gente se fala, então. Sim, senhor. Agora, na sequência, a gente tem a Neuzinha da Hora, que é do Núcleo de Arte e Cultura de Campos e da Companhia Gente de Teatro. Ela que é animadora cultural, atriz e diretora do Núcleo de Arte e Cultura de Campos, como citamos, é pedagoga com extensão em psicopedagogia, de educação inclusiva e é graduanda da licenciatura de teatro do IFE. E é também a nossa coordenadora artística do Teatro de Bolso Procópio Ferreira nesse momento. Neuzinho, boa noite. Boa noite, boa noite, Antônio. Boa noite a todos, todas e todes. Estamos aqui, né, para falar um pouquinho da nossa história, da nossa trajetória cultural, da nossa contribuição com o nosso município. E dentro da sua apresentação aí, eu vou acrescentar também que sou mulher negra, jongueira e umbandista. E dentro de tudo isso, estou aqui enquanto artista. Enquanto artista transformada pelo teatro, porque comecei também muito cedo, como todos os colegas aí foram apresentando. Fernando começou com 13, eu comecei com 14. Eu comecei de uma forma muito especial, né, Neuzinho? Você relatasse esse começo. De uma forma quem te descobriu muito, é muito especial. Né? De uma forma muito especial, porque a minha relação com a arte antes do teatro, era uma relação de circo. Eu conhecia o circo, e hoje é o dia também do circo, né? Não é só dia do teatro. E eu ia muito, sempre que o circo chegava, montava a lona, atrás da escola onde eu estudei minha vida toda, o Colégio Estadual José do Patrocínio, aquela área ali era um campo aberto, não tinha o Senac, não tinha a Igreja Santa Terezinha e escola, né? Do padre Fernando Rifão, os três pastorinhos, aliás, isso. Não existia. E aí o circo sempre montava sua lona, os artistas chegavam lá distribuindo ingressos para a gente ir à matinê, porque era uma forma, a gente entrava gratuitamente quanto criança, mas a criança não ia ao circo sozinha. Então, consequentemente, os pais, algum responsável, ia pagar a entrada. Mas aí, dentro da escola estadual, o Colégio Estadual José do Patrocínio, surge um grupo de artistas agentes culturais. Quem eram esses artistas agentes culturais? A minha saudosa e primeira diretora,
Maria Helena Gomes, o meu amigo, que eu tanto admiro, Avelino Ferreira. E dentro, né, desses amigos que estavam aí buscando artistas, talentos nas escolas, estava junto a tudo isso o meu mestre, meu eterno diretor, professor Horávio de Campos Soares. Quer dizer, olha só, três ícones do teatro te envolvendo. Três ícones. E eles eram o que eles estavam desenvolvendo, que já era do Teatro Escola de Cultura Dramática, que eles começaram a desenvolver dentro da escola. Vamos buscar, né, artistas, vamos buscar alunos, vamos começar pela base, porque é na escola que a gente tem que trabalhar a cultura. Né? A gente precisa entender que a cultura antecede a educação historicamente. Então, a arte ela é necessária dentro da escola. Ela é mais do que necessária. Porque a escola, às vezes, ela toma uma redoma de vidro e ela não sai dos muros. Ela fica presa ali dentro daquele quadrado. E é a arte, é esse universo artístico que tira a escola de trás dos muros. Então, ao surgir esses artistas, eu muito curiosa, que sempre fui, com 14 anos, quis conhecer, né, o que é fazer teatro. E a minha primeira peça, dirigida por Leninha, foi História de Lenços e Ventos. Fizemos apresentação em vários locais, fizemos apresentação em sindicatos, e dali fomos para o grupo do SESC, porque foi a escola do José do Patrocínio e os alunos do IEPAM. Esses alunos, hoje quem continua, né, nessa luta é o meu amigo e irmão, o Wilson Heidenfelder. Então, eu conheci o Wilson ali, com o grupo do IEPAM e o grupo do José do Patrocínio. Quer dizer, consequentemente, Neuzinha, ao entrar no grupo, começa a convidar pessoas da família. Isso aí. Então, aí a gente começa a convidar pessoas da família. Eu levei a minha sobrinha, Giovana da Hora, minha prima, Neinha da Hora, minha amiga e irmã, Joilma do Carmo, Marceline, minha amiga e irmã, e por aí vai. Nós fomos chegando lá no SESC, meio que assim, que universo é esse, que é isso, vamos fazer teatro e tal. Então, eu dividi o meu tempo teatral em fases. Né? Por quê? Porque se o grupo experimental de teatro do SESC ainda estivesse em evidência, o grupo experimental de teatro do SESC estaria completando esse ano, em novembro, 53 anos. Né? 53, exatamente. Seria a mesma idade do Teatro de Bolso, que completa agora em abril, dia 13 de abril. Né? E é só que o grupo experimental de teatro do SESC foi interrompido. Final de 97, né? Início de 98. A gente, assim, quando eu falo a gente, por quê? Neuzinha começou fazendo teatro, lá com o Horávio, fui dirigida no Alto do Lavrador, que já era um espetáculo que já estava rodando desde 83, com premiação em festivais, né? Porque o Alto do Lavrador, ele retratava, era uma denúncia, né, a questão da escravidão na zona rural, né? Corte de cana, porque naquela época a economia da cidade ela era voltada pela cana-de-açúcar, né? Não existia os royalties. Então, existia, né, o trabalho escravo. E Horávio, enquanto jornalista e também dramaturgo e diretor de teatro, não deixou por menos. Ele escreve um texto narrando, fazendo essa narrativa e também denunciando, porque era uma denúncia. Era uma reportagem. E estava lá eu conhecendo, né, o Alto do Lavrador. E dentro do Alto do Lavrador, conhecendo as manifestações culturais que existiam na zona rural.
E ali eu conheci a Mana Chica do Caboio, coreografada pelo saudoso Amaury Juliano, que hoje eu até estive conversando com Fernanda. Exato, que a Amaury foi assim, enquanto coreógrafo, ele fez o diferencial dentro do teatro. Hoje, na licenciatura em teatro, a gente conhece um pouco mais sobre a linguagem da dança, né? O teatro, dança, né? O teatro, o corpo se expressando através da dança. E a Amaury, na década de 80, que coreografou praticamente todas as academias dessa cidade, ele faz isso com o teatro, ele entra com o corpo dentro do teatro. E aí eu conheço a Mana Chica do Caboio. E dentro do teatro também eu interpasso da manifestação que tinha, que era Umbanda, porque a maioria, né, das pessoas da zona rural, elas tinham a sua fé, mas tinha também os seus terreiros, né, dentro das suas casas. Então, o Alto do Lavrador foi muito importante para fazer a gente entender um pouco a história do nosso município, como que ele acontecia. E aí, eu entrando em 84, eu estarei, né, completando nada mais, nada menos que 37 anos de teatro, de prática teatral. Ainda é dentro do SESC, de acordo com toda a desenvoltura e tal, em 89, eu comecei a trabalhar no SESC como RPA, né? Na parte da educação infantil, ajudando nas oficinas de teatro. E em 91, eu fui contratada como instrutora para trabalhar no SESC, na verdade, não é parceria, junto ao grupo, né? Porque Horávio foi montando uma equipe cultural no grupo experimental de teatro do SESC. Então, tinha o Amaury, tinha eu, tinha o Antônio Carlos Beijinho, que foi assim, um achado, é um mestre da cultura popular que tem em Campos. O Marquinhos Iluminador, Rogério, né, Pacheco. Então, foi sendo montada uma equipe que era a equipe da cultura dentro do SESC. Pois bem, em 97, final de 97, início de 98, eu diria assim, né? O SESC mudou a Filofan. De que forma? O SESC começou a olhar pelo Grupo Experimental de Teatro SESC como se eles estivessem sendo uma prática paternalista, uma prática paternalista. E, na verdade, a gente levava o SESC, né, para fora né, da cidade, para o estado do Rio, para outros locais. E, mudando a filosofia do SESC, a atual superintendente, que foi a Isabel Maiolino, e, na verdade, ela tornou-se a superintendente por uma exigência do SESC Rio, porque houve uma eleição, né? E ela ficou em terceiro lugar. Eu falo, e eu votei. Em primeiro lugar ficou Zenóbia, em segundo lugar ficou Rineida Velasco, em terceiro, Isabel Maiolino. As três foram ao Rio de Janeiro. Quando elas retornaram, o que que acontece? Isabel já estava superintendente do SESC, Zenóbia pediu demissão, escreveu uma carta para os funcionários e nós ficamos sem entender e continuamos. E aí, dando sequência ao entendimento, né, que o SESC não era mais, não tinha filosofia paternalista, começou a mexer um pouco só no setor cultural, mas foi o principal, foi o que mais foi mexido. Primeiros fomos eu e a Amaury. Horávio tentou de nascimento, né, com todo o seu trabalho prestado à cultura, tão só para o SESC, mas não obteve uma resposta positiva. Só que o que que acontece? Acabou o nosso comprometimento, a nossa vontade em continuar com o fazer teatral. Isso não acabou, porque a gente vem de uma escola que nos preparou para isso. Por isso que eu digo que eu fui também transformada pelo teatro. Eu acredito na cultura, eu acredito nessa transformação que o teatro nos proporciona. E aí, essas pessoas, né, essas mulheres que eu citei, Neide, Giovana, Neinha, Marceline, Nina, e por aí vai, a minha família, as minhas amigas,
a gente deu continuidade junto com o Horávio e criamos o Núcleo de Arte e Cultura de Campos, Companhia Gente de Teatro, que estamos até hoje. É hoje, né, a segunda fase, 23 anos, porque o núcleo ele nasce em outubro de 1998. Nós já tínhamos dentro do SESC uma dramaturgia de cultura popular, uma dramaturgia de cultura de matriz africana, que com isso era o balé afro, Lê Sainha Oxalá, que amanhã, dia 28 de março, completará 33 anos de existência, o Ilê. É, nós temos o grande momento do Jongo, que hoje algumas pessoas perguntam assim, vocês são representação simbólica ou vocês são uma representatividade? E eu respondo, já fomos representação simbólica. Hoje nós somos uma representatividade do Jongo, sim. Porque a isso gente é muito gratificante, entende, né? Isso a gente entende através do teatro, que fez com que a gente buscasse a nossa identidade cultural, as nossas pesquisas, que nós temos heranças do Jongo dentro da nossa família. A minha saudosa tia Nilda, que eu consegui gravar um vídeo com ela cantando um jongo. A minha mãe, que frequentava o grupo de jongo da Balieira, né, da comunidade da Balieira. A minha mãe, que conheceu o seu Manel André, de um jongo que a gente canta. É, nós temos a história do Boi Lambeu e seus Alegres Brincantes. Que maravilhoso. É, que retrata a história do boi pintadinho, que é uma relação da cultura da zona rural, do boi com o homem. A gente tem a preservação, sim, da Mana Chica do Caboio. Então, é, fora outros trabalhos internos que a gente já realizou, e a gente vem dando continuidade, né? É, junto a isso, eu também fiz parte, ajudei a minha amiga Ivana Cruz na construção da Casa de Arteiros, que infelizmente, a pandemia fez com que a gente não conseguisse dar continuidade, porque a gente pagava um aluguel de uma casa, né? É, Ivana, para mim, é um exemplo não só de resistência, de persistência, de luta, de acreditar e de vencer. Então, nós ficamos vários sábados nos encontrando, todo sábado, produzindo na Casa de Arteiros. É, eu pude dirigir um espetáculo de pesquisa chamado Batuque das Tias, que era um trabalho voltado para as mulheres do samba, né? É, então, a gente vem de uma certa forma sem parar. A gente vem caminhando. Fora isso aí, a pandemia ela chega e ela nos dá assim, ela nos dá um impacto de impotência, né? Porque quando a pandemia chegou, no ano passado, em março, que a gente entendeu que ia ter que parar, em abril, eu acabei sendo obrigada, né? Não obrigada pela vida, mas uma obrigação que é de educação familiar. Eu sou muito família, né? Eu morro pela minha família. Eu paro qualquer coisa pela minha família. Né? E sua família está aqui se manifestando com todo carinho por você. A minha sobrinha Giovana, uma das integrantes, né, do Núcleo de Arte e Cultura, é acometida por um aneurisma cerebral, e que deixou a gente assim altamente abalado, porque o pai dela, né, faleceu por conta de um aneurisma. O pai dela, na época, era motorista do prefeito Arnaldo Viana. Arnaldo fez de um tudo, né, como médico neurologista, tentou de um tudo salvar a vida do seu motorista, mas não conseguiu. Então, quando a minha sobrinha pega por esse aneurisma, a nossa cabeça deu uma reviravolta. E eu me joguei
né? Me joguei lá em Itaperuna com ela, eu me internei com ela, eu e Ana Luísa, que hoje é a cunhada dela, é minha amiga, integrante do grupo também, nós fomos para lá, nós internamos junto com o Giovano, ficamos numa casa de apoio lá, sem poder vê-la, sem poder falar com ela, só recebendo ligações e informações, né? É, por conta desse aneurisma. Junto a isso tudo, a minha saudosa tia, que em julho desse ano, dois dias antes do meu aniversário, também faleceu, e a minha tia estava aqui comigo, né? Eu estava cuidando da minha tia, cuidando da minha sobrinha, e as minhas irmãs cuidando da minha prima, filha da minha tia, com problema neurológico, que depois da passagem da minha tia, ela não suportou quatro meses de solidão sem a minha tia, e ela também fez a passagem dela. Então, a pandemia, não foi um ano fácil, ela né, veio assim, tomando conta da nossa vida, não foi, nem um pouco. E mesmo assim, o nosso grupo, a gente não deu, a gente não estava atuando, porque a gente começou a refletir assim, a pensar mesmo. Né? A gente está ouvindo tanto que a pandemia veio para nos fazer aprender um pouco, a refletir sobre a importância e os valores da vida. Então, nós ficamos meio que impactados. Mas Neuzinha continuou estudando. Neuzinha continuou lá na licenciatura em teatro, que era para ter terminado em julho do ano passado, e a pandemia veio e interrompe. Nós continuamos estudando. E aí eu continuei fazendo teatro, estudando pela licenciatura em teatro, que eu até cito... Na disciplina de montagem teatral com Mônica Merita, uma professora que eu tenho total apreço e admiração pela luta dessa mulher na defesa do teatro enquanto conhecimento, né? Enquanto respeito à linguagem teatral. Dentro dessa disciplina, a gente começou a entender que o teatro, eu chamo assim, o teatro virtual, né? O teatro virtual, ele já existia muito antes da pandemia. Existem grupos, talvez da era digital, né? Grupos internautas que defendem o teatro, né? Nesse universo teatral, nesse universo virtual. Eu confesso que, particularmente, eu resisto e sempre resisti. Eu não sou da geração digital, da geração... De tecnologia de internet. Então, eu sempre resisto muito. Sei que é o único recurso que a gente tem hoje, mas com respeito a quem acredita, mas, para mim, o teatro ele é presença. O teatro é troca, o teatro é olho no olho, o teatro é o feedback com a plateia, é o retorno, é a energia da plateia. Essa tela aqui que nós estamos hoje, para mim, ela é fria, ela é verdade. Distante, ela é angustiante. Essa tela. O que temos, mas é muito, né? Muito mas chato, é o né? Que a gente tem. E a gente não pode abrir mão dela, senão vão calar a nossa voz, vão calar a voz da cultura. E nós não podemos permitir, principalmente dentro de um governo que nós temos hoje, esse governo federal que não apoia a cultura, né? Que não apoia os artistas. Então, é nesse universo que a gente está aí gritando, clamando pela cultura, pelo respeito ao trabalho do outro. Né? Verdade, então, o que, que eu consegui também com essa pandemia? Em junho do ano passado, eu deitada assim, no chão da minha sala, meio que refletindo um pouco sobre a vida, e minha tia estava dormindo um pouco, e começou vindo canções, algumas cantigas, em minha mente, de jongo, que para mim eu classifiquei como cantigas de jongo. Sei que tem até algumas delas
que se eu utilizar lá no meu espaço, onde eu cultuo a Umbanda, que é na casa da minha irmã, que é o terreno que meu pai deixou de herança para nós, para 10 filhos, o que que acontece? Também algumas dessas cantigas vão servir como ponto de Umbanda. Mas a maioria deles é o jongo. E eu, o primeiro deles que eu criei foi quando da Covid, cantando para esse vírus aí, para essa doença que está aí tomando conta do mundo, né? E comecei com um, aí sentei, comecei anotando. Terminei de um, veio outro. Resumo, eu consegui compor, durante a pandemia, em um dia, 14 cantigas de jongo. Meu Deus! É? Que maravilha! E vou musicar junto com a minha irmã, vamos registrar, né, em cartório, para que assim, né, saia tudo direitinho. E vamos ver o que mais. O que que eu fiz durante essa pandemia? Né, o teatro na pandemia. Mesmo o grupo não apresentando, não atuando, o que que aconteceu? A nossa representatividade se deu através de algumas lives. Eu resisti a várias lives, fui convidada, mas resisti a muitas delas. A primeira live que eu fiz, e aí quando eu falo eu fiz, na verdade não fui eu, fomos nós, porque eu exercito muito uma filosofia de matriz africana, que é Ubuntu. Eu sou porque somos. Neuzinha não é nada sem o Núcleo de Arte e Cultura de Campos, sem a Companhia Gente de Teatro. Neuzinha só existe por causa do teatro, porque até o Neuzinha foi batizado no teatro. O nome, de Neuza e Marga, porque o meu nome não é Neuza. Muitas pessoas acham que o meu nome é Neuza. Neuza é a minha saudosa mãe. Eu digo que foi a minha primeira mestra, né? Mestra da vida, mestra de ensinamentos, de educação, de respeito ao próximo. E aí ela é Neuza. E aí, quando eu entro para o teatro, disseram assim: o seu nome é muito difícil para. É Neuzinha. Você vai ser Neuzinha. Exatamente. E aí, só que Neuzinha no teatro, tinha uma boa desenvoltura no palco, mas Neuzinha nas reuniões era calada. E aí Neuzinha ouvia muito de Horávio, ouvia de Avelino, ouvia da saudosa Anabete Braga e Silva. Fala, Neuzinha. Que Neuzinha hoje fala... Porque às vezes tem que falar assim, para de falar, Neuzinha. Tá? Mas isso é bacana. E aí o que que eu fiz? O que que nós fizemos? Minha primeira live foi com lá de estavam comemorando exato dessa a Manaxi. Foi um bate-papo aí e experiências das nossas experiências, dos locais onde o grupo pôde passar, né, de toda a nossa trajetória. Essa foi a minha primeira live. E aí, não só a primeira live, como foi a minha primeira participação no Instagram, porque eu não tinha Instagram, como Vivo Resistindo. Eu criei um Instagram. Nós criamos com o nome do grupo, Núcleo de Arte e Cultura de Campos. Né? Nessa live foi até muito engraçado, porque eu participei, mas a minha imagem não aparecia de forma alguma, só saía a minha voz. Aí Silvano falou assim, Neuzinha, deve ser porque você está chegando agora para o Instagram. Né? Então, eu sou novinha no universo do Instagram. A minha segunda live, que na verdade, assim... nem live, mas foi mais em forma de palestra remota. Foi no Colégio Centro de Estudos, Sistema de Ensino PH, que foi a pedido do nosso colega Eli Correia, já vinha me convidando há tempos,
E o tema foi o conhecimento através da expressividade dos contos africanos, com a professora Verônica e a participação dos alunos dessa escola. Ontem, eu participei de uma outra live no Instagram. Toda digital, Neuzinha. Pois é, né? Com minha amiga de turma, agora formada, professora de teatro, atriz, militante, a minha amiga Beck Flor. E ela está com um trabalho bem bacana, conversando com pessoas no Instagram, e eu fui uma dessas convidadas para falar um pouco do teatro negro, né? Porque o nosso grupo tem essa representatividade, tem essa dramaturgia. Eu disse que quando nós saímos do SESC, né, todos esses textos que eu falei, todas essas histórias, né, contadas em forma de dramaturgia, têm autoria de nada mais, nada menos que o meu eterno diretor, Horávio de Campos Soares. E ele já vem, ele vem trazendo essa dramaturgia com o teatro negro, porque ele conheceu o Abdias do Nascimento, né, que foi o precursor do teatro negro, porque o teatro negro ele vem exatamente para mostrar a valorização do ator, né, do artista negro, não só como a representatividade, como escravo, como empregado doméstico, mas uma dramaturgia onde possa contar as histórias do negro enquanto seus valores, né? Então, ontem eu tive esse bate-papo com a Beck Flor falando essa narrativa do teatro negro. Foi essa live também que eu participei. Falei da licenciatura, né, na pandemia. Participei de uma entrevista na semana retrasada na Rádio Aurora. Essa entrevista, o tema foi eliminação da discriminação racial. No dia 21 de abril, é o dia da eliminação da discriminação racial em função de um massacre que aconteceu na África, onde os negros eles vieram reivindicar os seus direitos de ir e vir, porque eles tinham uma cota, né? Uma cota para de passes demarcados aonde eles podiam. E em função disso, vários negros foram massacrados, né, com fuzis na África no dia 21. Por isso essa data da eliminação da discriminação racial como reflexão, né? E aí esteve presente Totinho, que hoje está representando a SUPI, e um militante lá do Rio de Janeiro, que eu não vou recordar o nome agora. Então, assim, a participação, minha participação nessa pandemia, ela vem dessa forma, através de convites, né, que eu vou levando toda a representatividade do grupo. É claro que isso, hoje, é claro que a gente vem pensando... Falando nisso, estão me avisando aqui que o nosso tempo está se esgotando. Eu calculei que seria bem rápido, né? Porque nossas histórias são extensas. São. Então, como a gente, o nosso tempo está esgotando, o que acontece? Eu quero encerrar com uma reflexão minha que eu escrevi, e é muito pertinente na questão da pandemia, que eu escrevi nessa disciplina, para a disciplina de montagem teatral, porque foi um exercício que nós fizemos com a nossa professora Mônica sobre as angústias, as nossas angústias. E eu vou encerrar com essa reflexão. Neste momento em que estamos vivendo uma pandemia, o que mais me angustia é a não presença e ter que buscar no universo virtual a presença. Hoje, sentindo-me distante de todos os integrantes do grupo que eu faço parte, me sinto um pouco de mãos atadas. Já pensamos em diversas formas de poder estar em ativa, talvez com vídeos individuais, e depois unir esses vídeos, mas experienciamos. Costumo dizer que somos uns privilegiados, privilegiados porque ainda estamos estudando. Estamos aqui resistindo, tentando se adaptar, se adequar, aprender,
conhecer as plataformas que nos são oferecidas. Mas também fico pensando, e os nossos alunos da rede municipal e estadual, que sequer têm acessibilidade e condições de estar dentro desse universo? Porque hoje, estar dentro de uma internet, eu diria que é não só resistência, mas uma questão de sobrevivência. É isso. É poder entender, é poder aprender, é poder dar continuidade, é poder manter-se viva, viva para lá na frente, continuar ajudando, continuar contribuindo aos que precisam para se defender dessa guerra invisível. Muito obrigada, Antônio. Muito obrigada, Fundação Cultural Jornalista Oswaldo Lima, por estar nos proporcionando contar um pouco da nossa história, da nossa militância, né, dentro do movimento teatral em Campos. Muito obrigada a todos. Obrigado. Todas e todos. Participação maravilhosa. Temos aqui muita gente mandando abraços para você, a Silvia Paz, o Gustavo Sofiati, a Fernanda Campos, enfim, sua família toda, que maravilha. Bom, agora a gente tem a Yara Lima, a última participante da dinâmica desse primeiro momento, que é atriz há 33 anos, contadora de histórias há 27, coordenadora do grupo Faz de Conta, que já recebeu 32 prêmios e 30 indicações. Ela tem diversas participações em festivais regionais, estaduais e também nacionais. O grupo é filiado à Federação de Teatro Associativo do Estado do Rio de Janeiro e a Yara participou também do Simpósio Internacional de Contadores de Histórias e Festival Nacional de Contadores de Histórias e, por último, da Maratona de Histórias. Ela adora contar histórias, então por isso ela está aqui para contar um pouco da sua história. Eu queria pedir para você falar com a gente, né, Yara, de como é que tem sido essa experiência no momento da pandemia, um pouco da sua carreira. Eu queria pedir para o Matheus Andrade, que é o nosso assessor técnico de mídias digitais, para me tirar do vídeo um segundinho enquanto a Yara começa a dinâmica dela. Yara, boa noite. Boa noite, obrigada pelo convite. Agradeço imensamente de estar aqui compartilhando um pouco a história. Eu sei que vocês já ouviram bastante história hoje do pessoal aqui que se apresentou, de Fernando, de Dorinha, de Pedro, de Tânia, de Kátia. Agora vocês vão ouvir um pouco da minha história. Comecei há muito tempo atrás, eu não sei se as contas estão certas, se é 27, se é 23, eu já me perdi. Eu sei que eu comecei o teatro na Escola Técnica Federal, que hoje é IFE, mas na época era Escola Técnica, e foi no momento que a escola estava passando de tirar um pouco essa coisa técnica, deixar os alunos mais humanos, né? Era essa o slogan na época. Aí eu comecei dali a fazer, ter esse contato com o teatro. Aí tinha promoções lá, concurso de poesia, concurso de voz, tinha também a gincana cultural, e eu fazia tudo, eu sempre fui muito participativa, comecei lá fazendo um pouco disso tudo. A Arlete Sendra era coordenadora da rádio institucional, que tinha lá na época, que era Vanguarda Educativa, o qual eu também trabalhei na Rádio Vanguarda Educativa como bolsista, e aí sim foi meu contato com a arte. Conheci Fernando Rossi lá nessa época, ele foi convidado para montar um espetáculo chamado Para uma Menina com uma Flor, de Vinícius de Moraes, o qual não saiu. A peça não saiu, e acabou que eu fiquei fazendo contato com ele, eu entrei em outra peça dele, que se chamava... eu só sei que o meu personagem era a Irmã C. Juventude Juvenil, isso, Juventude Juvenil. E nisso eu comecei a fazer teatro na cidade de Campos, passei por vários grupos, com o Capi. Capi eu fiquei mais na parte de produção, passei com o Horável no palco experimental, passei pelo Teatro Sacro, passei... Tânia, eu fiz um pouco de tempo lá de aula, passei por vários diretores aqui na cidade. Mas passou um tempo que eu me sentia um passarinho, sabe, procurando um lugar para pousar e fazer sua própria história. Então, eu comecei na ocasião, veio uma caravana cultural de várias... era do governo do Estado, e nisso eles queriam fazer o quê? Eles queriam promover várias oficinas. Tinha de corpo, interpretação, iluminação, figurino e cenário, que era junto, e contação de história. A contação de história vinha com a exigência de você apresentar já com uma história decorada. Era a exigência
da oficineira. E o restante eu me inscrevi também. Acabou que eu fiz todas, eu só não consegui fazer a de corpo, porque me cortaram. Aí achava que eu não tinha corpo para fazer a de corpo, me cortaram. Aí eu fui fazer, eu fui transferida da de corpo para a contação de história. Nisso era 15 pessoas, ou 19, só que quando veio esse impedimento de ter que estar contando uma história decorada logo no primeiro dia da oficina, as pessoas fugiram um pouco, ficaram poucos alunos. Aí eu fiquei na oficina, não deixei de fazer, eu já contava história, mas não achava que isso era uma coisa que se pudesse contar artisticamente. Então eu comecei ali com Maria Pompeu, que era muito rigorosa, a oficina dela foi excelente, foi 2 dias, sábado e domingo, ficamos lá, e dali eu falei assim, gente, eu acho que é uma coisa que eu posso fazer, gostei. Levei vários puxões de orelhas na época, levei vários puxões de orelhas depois também, mas eu fiz assim mesmo o meu caminho. Nisso, conheci Lalá, aí chamei Lalá para trabalhar junto comigo, no grupo, que Lalá era animadora cultural, hoje em dia ela é professora, e foi até no Persona que eu conheci Lalá. Ela fazia aula lá comigo, fizemos bem no início mesmo do Persona. Aí chamei Lalá para trabalhar comigo no grupo, nisso já conhecia a Leila, chamei Leila também, e fomos fazendo, contando histórias. Entramos no primeiro festival como convidado, mostra paralela, e pedimos assim, né? A gente estava assim, tudo assim, muito, muito embrionário ainda, né? O que tinha na minha cabeça. Aí começamos nessa parte, e nisso. Não fomos muito bem, aí amadurecemos mais, aí fomos concorrer no primeiro ano, aí entramos para concorrer. E muitos criticaram, falaram que não era para levar o espetáculo, mas a gente levou assim mesmo. Eu queria levar, porque eu gosto de participar de festival, eu acho que festival é festa, está dentro de mim participar de festival, eu gosto de estar envolvida, vendo os trabalhos, ouvindo, vendo o novo olhar. Para mim, festival é essencial. E nisso, eu levei para o festival e ganhamos o primeiro lugar. Um espetáculo que eu não achava que iria ganhar, mas eu fiz com todo carinho, com todo empenho, que foi o espetáculo Contando do Baú. E nisso que eu fiz a apresentação em Campos, eu falei assim, ah, eu vou levar para outros lugares. E como assim, muitas pessoas criticaram na época, que chegam aos nossos ouvidos as críticas, falaram assim, ah, mas isso não é espetáculo, não é teatro, não é contação, que ainda estava assim, muito pouco conhecida a história de contação de histórias. Então, eu fui para Macaé, e em Macaé também ganhei primeiro lugar. Aí eu deixei de lado, sabe aquela história do patinho, de ficar um pouco escondido e achar que não tem que ouvir ninguém que tem que falar? Então, foi isso que eu fiz, não fiquei mais ouvindo. É claro que a gente ouve, sim, críticas, às vezes as pessoas gostam, outras não gostam, mas eu continuei o meu caminho de fazer da contação de história um instrumento tanto para a cultura como para um incentivo à leitura, um despertar para a arte. E o que mais me atraía na contação de história é que você faz todos os personagens ao mesmo tempo e você faz a imaginação da pessoa, né? Então, isso que fez com que eu continuasse nesse trabalho, junto com as minhas colegas, de trabalho que a gente pesquisa, elabora, pensa e cria argumento e tenta aprender cada história e ver como esse grupo modificou todos nós, né? Todo mundo se modificou através desse grupo. Eu falo assim, porque cada um voltou a estudar indiretamente ou diretamente, ou consciente ou inconsciente. Nós voltamos a estudar, voltamos para o banco de escola. Eu agora já estou indo para a segunda graduação, estou fazendo licenciatura em teatro, e como isso foi modificando aos poucos, e cada vez mais eu mergulho nesse universo de contação de histórias e vejo a possibilidade que é a contação de histórias, de você poder contar em qualquer lugar, porque o que me fez também, esse passarinho que estava procurando uma casa para se morar ou para se estabelecer, é que eu vi de várias produções frustrantes, né? Porque a gente começava a ensaiar, vinha com a mil ideias na cabeça, mas não tinha dinheiro para montar o espetáculo, não tinha lugar para apresentar, o espaço não era cedido, então aquilo foi criando uma angústia dentro de mim. Então eu queria alguma coisa que eu pudesse apresentar em qualquer lugar. E foi assim que você
fazer de conta que você está no palácio, faz de conta que você está no lugar. E o grupo só abriu cada vez mais portas para mim, para as meninas do grupo. Todas elas já foram premiadas também como contadora de história, atriz. É, ganhamos vários prêmios com música também. Mas eu falo da premiação não com assim, ah, ganhou prêmio, mas por ter o trabalho reconhecido. E isso é muito bom, a gente ter o trabalho reconhecido. E fazendo agora uma ponte agora para esse momento, né, da pandemia, foi um momento muito difícil, né? Foi um momento muito difícil. No início foi logo assim, no dia seguinte do meu aniversário. Eu sou uma pessoa que gosta de comemorar aniversário, e eu fiquei assim meio preocupada, né? Assim, achei, ah, vai passar logo, coisa de 15 dias já resolve. E não passou. Aí veio o primeiro mês, veio o segundo mês, nada. Aí eu comecei a assistir muita live, muito curso, fiz bastante curso. Nessa época foi uma coisa que eu mais fiz, foi curso. Eu enriqueci bastante meu currículo, fiz bastante curso. E nisso eu comecei a ver assim, gente, está faltando alguma coisa. Era muita live musical, como o Fernando Rossi comentou, muita live de música. Às vezes era muito bate-papo teatral com o diretor de teatro, ou então fazer teatral, mas eu falei assim, não tinha nada de contação de histórias. Aí eu gostei de também dar essa oportunidade de também de estar conhecendo, trocando ideia, batendo papo, sim, nesse momento isolado, com contadores de histórias. Aí eu fiz, dentro do Instagram, não sou jornalista, não tenho essa formação, mas conversar, eu sei conversar. Então, eu fiz o História das Histórias, que começou em julho do ano passado, fui até dezembro, e conversei com vários contadores de histórias do Brasil todo. Não conversei com o internacional, mas dentro do Brasil conversei com bastante contadores. E foi assim, tão interessante ver como é que eles começaram, como é que é essa nova tecnologia, como é que eles estão interagindo com essa tecnologia. Agora eu estou ampliando um pouco mais. Esse ano eu voltei agora em março, já conversei com 4 pessoas também, mas que são autores de livros também, que é uma outra coisa que você tem que também dar um apoio, porque a literatura, contação de história, é sempre o último nos editais, entendeu? Verdade, verdade. Então, por isso que eu me acho interessante estar fazendo, dar essa visibilidade para a contação de história. E nisso começou a pipocar um monte de contador de história por todos os lugares. Tenho contato, eu tenho que, às vezes, marcar a hora para conseguir assistir as lives. E eu consegui me reinventar. Eu gosto muito de um filme que eu assisti, que ganhou até o Oscar, e sempre quando eu bato papo sobre se reinventar, se modificar, eu lembro desse filme. Eu acho que muita gente já deve ter assistido, que se chama O Artista. O filme é mudo, e ele fala justamente da transição do cinema mudo para o cinema falado. Então, isso... Foi um grande boom, né, na arte, né, Yara? Foi, e esse filme foi interessante que ele foi todo mudo, em preto e branco. Então, o Oscar foi aquele, aquela loucura toda, né? E eu tive que me reinventar nesse momento, assim. Como contar a história, que também é uma coisa de olho no olho. De olho no olho. E ver as expressões. E você sempre trabalhou, né? Principalmente com criança, né? A sua caracterização tem muito a ver com a história que você conta. Que tem uma reação. Deu uma picotada. E a reação da criança é automática. Assim, o adulto ainda fica quietinho, né? Tem um calor humano, mas ele fica quieto. A criança não, ela interage, ela grita, ela fala. Né? O adulto, ele já sabe que se é engraçado, ele tem a obrigação de rir. A criança, ela faz o que ela quer, isso é mágico. Exatamente. E nisso eu comecei a contar histórias nessa telinha aqui. E como é contar a história nessa telinha? É muito, assim, difícil, né? A Sol Figueiredo, que tem um canal de... Ela faz também várias lives, também me convidou para a primeira vez para participar do Festival Infanto Juvenil. Aí eu comecei a contar a história aqui, nesse quadradinho. Aí nisso, começou a chamar... O primeiro que me chamou também para a live também foi essa escola PH para conversar sobre teatro. Conversei com os alunos, foi assim, bem legal. Mas eu sou o contrário de Neuzinha, tá? Neuzinha, para entrar no Facebook, foi uma luta. Agora você já está no Instagram, né? Não estou nem sabendo. Você sempre foi presença nas redes sociais há muito tempo. Total. Eu tenho todas as redes possíveis. Verdade, eu faço TikTok, conta, tem site, tem tudo. Eu sou uma pessoa que gosta da comunicação. Aí nisso começou a vir a Lei Aldir Blanc também, como Kátia falou. Foi um grande achado, assim.
como, eu não posso dizer que é um achado, né? Foi um merecimento de todo o trabalho do artista, porque, na verdade, nessa pandemia, quem está segurando as pessoas em casa é os artistas, entendeu? É a arte. É os artistas. Estamos fazendo aqui agora, né? Não é um show, exatamente, não é uma peça de teatro, mas é um bate-papo que está fazendo muita gente, né? Nesse momento que a gente precisa ficar em casa, ter um entretenimento. Exatamente. Então, a arte realmente não só salva, ela é a base de tudo, né? E nisso, os editais começaram a abrir, aí teve edital dentro do estado do Rio de Janeiro, como narrador de Fluminense, aí eu entrei, participei da seleção, consegui entrar, acabou hoje o festival Narradores de Histórias do Fluminense, vai começar um seminário, aí teve também um festival a âmbito nacional, que aí vários contadores de histórias, aí eu tive que gravar coisas que eu nunca fiz, assim, gravar contando histórias, saber olhar e saber a qual distância, como é uma Tânia falou. De fato. Exatamente. E como é que você reconta essa história? Como é que você imagina? Aí, numa entrevista que eu dei também, eu falei assim, gente, na verdade, o contador de história, ele trabalha com a imaginação, né? Então, na verdade, ele tem que imaginar duas vezes. Eu imagino o olhar, que agora vai ser o olhar da objetiva, como é que eu vou estar olhando para essa criança, e imaginar o que, que ela está imaginando, né? Então, é duas reação. Imaginações ao mesmo tempo. E o grupo, assim, na verdade, esse ano, ano passado, a gente fez alguns trabalhos, e a gente sempre constrói os trabalhos em cima de um tema geral, e as histórias a gente vai amarrando, né? Costurando. Com música, que eu não sou uma cantora, mas eu amo cantar, amo música, então... Sempre teve música, minhas... né? Em tudo do Five Conta. Sempre teve música, ganhamos 4 prêmios, eu acho, eu já perdi as contas, mas com músicas, eu não sei tocar nada, mas eu invento música, Lala, que é boa, de Liará, acerta aqui, acerta ali, ela é mais musical, porque também ela é nordestina, né? Nordestina já vem com a música dentro dele, mas eu sou filho do Nordeste. Aí nisso, a gente deu uma parada, porque também o pessoal, cada um estava com seus problemas, muitos são professores, né, do meu grupo, 2 são professores, então estava totalmente voltado para isso, dando aula, quer dizer, era muito complicado tentar fazer alguma coisa. Eu agora que as coisas assim, estão assim, agora não é questão normal, mas você sabe que você vai ter que se reinventar nesse novo espaço, eu acho que eu já vou começar a pensar em fazer alguma coisa nesse novo espaço, entendeu? Mas nesse sentido eu não parei, fiz várias coisas, aprendi muito, estudei muito, eu acho que eu fiz umas 3... Nossa, muito. Acho que meu filho fala constante. Assim, eu não aguento. Meu filho fala assim, eu não aguento. Cada vez que eu venho no quarto, você está com uma voz ouvindo. É muito no bom. No aparelho. Tem dia que é o dia inteiro. É live aqui, reunião, e não sei o quê, e vai para lá, vem para cá. É o novo normal. Muito bom. Eu acho que... É, assim, nesse tempo todo eu tive a oportunidade de ver entrevistas maravilhosas, porque vários centros fizeram entrevista com a Derbal Freire, com aquele Geraldo Thomas, a Miradade, então a PTR também fez várias entrevistas, então eu assistia tudo, e é muito bom. É, parece que você está com a pessoa em casa, minha imaginação é boa, né? Você sabe, né? Minha imaginação é boa. E agradecer assim, imensamente a toda essa minha trajetória, a todas as pessoas que passaram pela minha vida, que ainda passam, como Fernando Rossi, Tânia Peçanha, Cátia, acho que eu nunca trabalhei lá, mas o pessoal Pedro também trabalhei no Teatro Sacro. Eu passei em tudo. Tudo, o meu negócio era estar envolvida, entendeu? Nunca gostei de ficar parada, eu não gosto de ficar parada. Isso é muito bom. Então, mesmo... E mesmo assim, no trabalho, como o Neuzinha também falou, da questão da faculdade, ela obriga você a ficar sempre se buscando pesquisa, pensando. Então, nunca está nada pronto, né? Tudo você está sempre se adaptando, se renovando. E nesse filme que eu falei do artista, é justamente isso. A passagem dele do cinema mudo para o cinema falado, todo mundo falava que o cinema ia acabar, que tudo ia acabar, mas conseguimos nos reinventar. Eu acho que o artista é esse. Ele está sempre se reinventando. É verdade. Sempre se adaptando. Tem espetáculo hoje, que eu vou assistir daqui a pouco, que é também um espetáculo ao vivo. Tem espetáculo gravado. Tem espetáculo que foi gravado, cada um na sua casa, depois juntou. Quer dizer, não falta novas formas de se fazer. Verdade, Aro. Tem aqui abraços e carinho do pessoal para você. Neide da Hora mandou um abraço. Silvia Paz, Kátia Macabu, Pedrinho Fagundes, enfim. Pessoal que... A Pedra da... Junto comigo da FETAER, a gente vai daqui lá rindo. Que delícia. Querida, obrigado. A gente, se pudesse, passava a noite aqui, né? É muito legal. Acho com que certeza. Até nós faremos outras, se Deus quiser. Temos datas especiais chegando por aí. Tá bom, querida?
Tá bom, obrigada a você também, obrigada a todos que estão participando, a você, Pedro, Neuzinha, Auxiliadora, obrigada por tudo. Kátia Macabu, exato. Tá bom, querida, obrigado. Bom, agora vamos para o momento final aqui da nossa dinâmica, porque já que o assunto é o teatro nos tempos da pandemia, nós temos que realmente pensar o que fazer nesse período pós-pandemia, né? Na pandemia já está tentando se reinventar, mas o que fazer nesse período pós-pandemia? Então, eu não sei se a nossa querida Auxiliadora Freitas, presidente da Fundação Cultural Jornalista Oswaldo Lima, já está aí, já nos ouve. Queria as considerações dela, lançou sobre as impressões que ela teve, já está se conectando. O que ela achou desse maravilhoso bate-papo, né? E desse desafio, né, Auxiliadora, de fazer essa reabertura dos espaços, por enquanto, de forma virtual, mas sonhando muito com esse presencial, até porque, antes de passar a palavra, não posso deixar de destacar, não é um elogio grátis, é um elogio de uma pessoa que viu o Teatro Trianon sendo construído, foi ao circo naquele terreno na infância, sempre fui plateia do Trianon e trabalhei com você na sua gestão à frente da antiga Fundação Trianon, no momento em que demandas existiam e que você ouviu, não só a nós que trabalhávamos na sua equipe, mas também a muitos da classe artística, e ali se fez. O anexo, que era fundamental, a modernização dos sistemas de som, de luz, tanta coisa boa. Então agora o desafio é equipar tudo com segurança para essa reabertura, né? Boa noite. Boa noite, Antônio. Primeiro, te parabenizar por essa sua mediação, né? Você é bem supimpa naquilo que você faz, né? Dar boa noite a todos e a todas, a todas as pessoas que estão conosco até agora. Agradecer imensamente a Yara, ao Pedro, a Dorinha, a Tânia, a Fernando Rossi, a Kátia, a Neuzinha, a Matheus Andrade, que está aqui coordenando esse manuseio tecnológico, a todos da Fundação Cultural, a toda a equipe da Fundação Cultural, que cada um, no seu momento, com o seu talento, está fazendo com que nós que estamos assumindo a cultura possamos dar o melhor dos nossos sonhos, das nossas vontades, dos nossos querer, do nosso zelo e do nosso carinho com esse patrimônio histórico, cultural que tem a nossa cidade. Eu quero dizer que eu estou muito emocionada. Por hoje, a gente está iniciando esse trabalho, né, da Fundação, através desse projeto de utilização da tecnologia, das atividades remotas, de online, de teleconferências, para que a gente possa estar fazendo com que a cultura, né, da nossa cidade, ela não se perca nesse momento tão difícil que a gente está vivendo. Tânia falou duas coisas aí que ficaram muito guardadas dentro de mim e é uma coisa que realmente eu penso. Ela falou muito na questão da importância da equipe na vida dela, né? Enquanto professora, enquanto agente cultural, enquanto fazedora de cultura, né? Que muitas vezes as ideias partiam dela, mas que ela até esquecia que partiam dela, porque existia toda uma equipe por trás dela, e isso eu dou um valor tremendo, porque se o trabalho não fosse de equipe, não precisava de equipe, né? Então, a gente tem que valorizar essa equipe e, nesses momentos de dificuldade, todos se entrelaçarem e cada um buscar contribuir com as suas expertises, com as suas caminhadas, com a sua formação técnica, com a sua formação profissional, com a sua formação de vida, né? Para que a gente se complete. Porque ninguém é, Antônio, todos somos plurais, com certeza, nós somos plurais, mas cada um tem os seus talentos, as suas potencialidades que foram construídas e desenvolvidas ao longo da vida. Então, esse trabalho de equipe, esse testemunho de Tânia, veio muito de encontro a mim, porque eu acho que
todo o processo gerencial, ele vem a partir desse entrosamento e dessa união para superar as dificuldades, né? E se nós estamos aqui hoje, é porque houve todo um conjunto de trabalho, cada um no seu setor, cada um integrando essa equipe. Então, eu acho fabuloso. E uma outra coisa que ela falou e que eu acredito muito, né? Nada acabou. Eu acho que isso é muito forte, Tânia, porque esse momento de pandemia, né, em que nós, que ela trouxe no mundo inteiro, e do mundo inteiro chegando às nossas famílias, né, efeitos colaterais imensos, e que nós precisamos estar fortalecidos para que a gente possa superar isso e que a gente possa entender e caminhar e entender realmente o que isso está significando na vida da humanidade e que a gente possa ter forças de entender que nada acabou realmente. Então, um dos setores mais prejudicados com a pandemia foi exatamente o setor cultural. Nós estamos tendo essa crise sanitária que gera desemprego, que gera fome, que gera uma situação financeira muito difícil nos países, nos estados e nos municípios, né? Chegando até as nossas famílias. Mas a gente vai precisar de algumas palavrinhas-chave para a gente superar isso tudo. Porque assim como o setor cultural foi um dos primeiros, né, a entrar nesse isolamento social, nesse afastamento das suas atividades, né, nós também vamos ser um dos últimos a sair dela. Então, a gente precisa justamente dessa união. E eu tenho algumas palavrinhas que eu considero muito importantes e que me fazem caminhar junto com elas. Na hora que você está gerenciando justamente um setor de políticas públicas tão prejudicado, né, e tão atingido por esses efeitos colaterais da pandemia. Então, eu acho que trabalho, ideias, criatividade, união, fomentos do poder público e do setor privado para ajudar a cultura a não ficar mais prejudicada ainda, e atividades como essas que nós estamos fazendo para manter a cultura viva, para unir as pessoas e para que a gente possa encontrar esses momentos de discussão e de lazer e de entretenimento, né, para que a cultura seja fortalecida, que a nossa história e nosso patrimônio cultural não perca a sua identidade. Então, é isso que nós estamos aqui fazendo hoje. E eu quero agradecer muito a vocês. E eu quero abrir um parênteses aqui para dizer a todas as famílias e a todas as pessoas que foram, de uma certa forma, mais impactadas com esse momento de pandemia, perdendo seus entes queridos, né? Nós que perdemos amigos de longa data e que estamos vivendo ainda essa fase bem difícil, que a gente não gostaria mais de estar vivendo, né? Dizer para vocês, dizer para cada um, que a dor de cada um de vocês dói na gente também, né? Então, que quero mandar aqui todo o nosso carinho, toda a nossa solidariedade, toda a nossa empatia, toda a nossa energia de paz e bem para todos vocês que, de uma certa forma, sofreram com um impacto muito grande da perda de um ente querido e de um só amigo. Só aqui já são 815 pessoas, né, vereador? O que é realmente exatamente um impacto muito grande. Mais de 300 milhões de pessoas, 300 mil pessoas, né? Nesse país. No Brasil, é. E aqui 815 Brasil. Pessoas aqui em Campos. É. Aí, há pouquinha semana atrás, eram 700 pessoas. Olha como subiu que muito. Isso subiu muito. Então, eu quero externar aqui essa solidariedade a todas as pessoas, né?
reafirmar aqui que a história e que o cenário cultural da nossa cidade não é um cenário cultural qualquer. Verdade. Olha quantas pessoas nós tivemos aqui hoje e que citaram nomes de outras tantas pessoas que fizeram e fazem a cultura de nossa cidade e que fazem essa beleza de herança passada e presente do teatro na nossa cidade. Campos não é realmente uma cidade qualquer. Campos é uma cidade que tem um patrimônio histórico-cultural que deu origem à história do Brasil. Então, isso precisa estar tatuado dentro da gente e a gente precisa socializar isso e fazer essa população de Campos amar, entender e ter essa história e essa cultura nas suas mãos, no seu coração. Porque nós, terminantemente, não somos um município qualquer. Nós fazemos parte do início da construção da história e da cultura desse país. Né? Eu me lembrei aqui, com tantas citações aí, poxa, tanta gente que está nos assistindo aí, e tanta gente que participou aqui, né? Eu tenho uma militância muito grande na educação, né? Mas junto com a educação, porque a gente sabe que cultura e educação andam juntas, e quando eu fui secretária de educação, eu procurei fazer com que a cultura estivesse sendo vivida, vivenciada, experimentada como história, como cultura, como identidade do povo e como uma interface pedagógica para que o processo de ensinar e aprender fosse mais consistente, de melhor eficiência e eficácia. E eu vi aqui tanta gente, olha, animadoras culturais, Neuzinha. Deixa eu falar, a animação cultural é um divisor de águas, né, na educação. É, Neuzinha, Pedro, Pedro Fagundes, se eu não me engano, foi, Wilson Heidefeld, né, Yara, Rosângela, Lala, né, Leila, Márcia, nossa, muita gente. Muita gente. Então, esse legado, eu acho que eu fico arrepiada, porque me emociona. Se existem duas coisas que me emocionam, é cultura e educação. Ou educação e cultura. As duas não têm primeira nem segunda. São as duas na minha vida. Então, eu queria, sim, agradecer a todos vocês e dizer que nós realmente estamos num momento de nos reinventarmos. E a gente vai se reinventar assim, nos unindo, buscando alternativas, construindo saídas. Né? E às vezes a gente tem uma certa dificuldade de entrar nesse quadradinho, como Yara falou, né? Mas a gente precisa entender que o teatro, né, ele está... É claro que o teatro vai se fazer nesse ambiente, sabe por quê? Porque se existe televisão, se existe cinema, se existem seriados, se a gente gosta tanto disso, eles tiveram origem com o teatro. Verdade. Então, se eles existem... A telenovela, tudo isso vem do teatro. Então, o teatro ele vai conseguir realmente fazer e sentir a distância, mas sentir de perto isso que pulsa quando a gente está dentro de um palco, até que esse palco possa voltar a ser vivido e convivido entre os artistas e a plateia. Né? É isso que eu gostaria de dizer para vocês, e dizer assim, que a gente está construindo... Lá na fundação já está pronto, né? O nosso programa de cultura, que será lançado e mostrado a vocês em breve. Eu não vou falar nele aqui porque ficaria muito extenso e a gente já está com a hora mais avançada, né? Mas o nome do programa é Culture Campos, com Horizonte. E aí vão passar as propostas para o teatro de bolso, que está na alma do ator campista, e ele tem que ser devolvido. Essa luta vai ser uma luta ferrenha que nós vamos travar, e é um compromisso de programa de governo
do prefeito Vladimir, apresentado, né, à população, o resgate do Palácio da Cultura, verdade, enfim, todos esses equipamentos, e eu gostaria de convidar vocês aqui amanhã para que estivessem conosco às 10 horas da manhã e às 18 horas, em uma teleconferência, onde o 28 de março será lembrado, né, através de um debate com historiadores, com pesquisadores, coordenado pela Rafaela, coordenado pela Graziella, né, amanhã. Aqui no nosso canal do YouTube, né? Aqui no nosso canal do YouTube, é um outro momento de reinvenção e de estar levando a cultura e não deixando que esse patrimônio se perca, né? Verdade. Então, nós temos 7 eixos e nós vamos, então, estar compartilhando e socializando isso com vocês todos. E eu queria, para terminar, lembrar de ícones do teatro campista, né? Que contribuíram de forma, muitos já foram citados aqui hoje, né? contribuíram de forma excepcional para a cultura, para a história e para o teatro dessa cidade, né? Para a construção e manutenção do teatro de bolso através da ARTA, né? Que foi a Associação Regional de Teatro Amador. Regional de Teatro Amador. E aí, me desculpem se eu esquecer de alguém, mas se sintam todos representados através desses que eu vou citar aqui. Então, olha, nossa reverência a vocês nesse Dia Mundial do Teatro. Horávio de Campos Soares, Winston Churchill, Fernando Leite, Leonice Pereira, Dedé Muilarte, Avelino Ferreira, João Vicente Alvarenga, Antony Mateus Garotinho, Luiz Carlos Soares, Arthur Gomes, Ronei Brandão, Adeilson Trindade. E em memória, né, que deixaram um legado também histórico-cultural, né, para manutenção e perpetuação do nosso teatro, com a formação de vários outros artistas que passaram por eles, né? A Maria Helena Gomes, Hervé Salgado, José Luiz Sodré, Prata Tavares, Ruth Ribeiro do Rosário, Eli Borges, Ricardo Peçanha, Antônio Roberto, o nosso Capi, Félix Carneiro, David Moreira, Manuel Madalena, Mário Júnior, Ana Beth Braga, a Silvia Amauri dos Reis, Josiane, Ricardo e Tito Miranda. Muito obrigada e eu espero que todos vocês tenham gostado desse primeiro encontro nosso promovido pela Fundação Cultural Jornalista Oswaldo Lima. Um beijo para todo mundo, Deus abençoe. Paz e bem, e nada acabou. Verdade. Isso vai passar. Paz e bem para todo mundo e muita saúde. Verdade. Kátia Macabu, nossa diretora executiva das Artes e Culturas, está na linha também, para poder nos ajudar agora na condução desse estágio final, que é falar um pouco da programação dos dois teatros, né, Kátia? Do Teatro Municipal Trianon, através do Pedro, né? E do Teatro de Bolso Procópio Ferreira, através da Neuzinho, não é isso? Desculpa, estou mutada. Estou sendo ouvida? Tá, agora sim. Tá. Tudo bem, auxiliadora? Olá, tudo todo bem. Mundo. Eu acho, Antônio, que a gente deveria marcar um outro momento para a auxiliadora e toda a equipe da Diretoria Executiva das Artes e Culturas poderem participar e a gente fazer esse grande lançamento, né? Não só para os teatros, mas de todos os projetos que nós estamos pensando. Porque como foi muito rica, né, essa parte introdutória dessa conversa com esses fazedores de teatro da nossa cidade, e essa memória, né, que a auxiliadora também trouxe outros tantos nomes, eu acho que está no momento da gente se despedir de todos que ficaram conosco essas 3 horas,
né, respeitar a fala da nossa presidente, que foi excelente, ela deu um final excelente. Pedi, então, a Pedro e a Neuzinha que nos perdoem, mas eles já tiveram um tempinho aqui conversando, mas a gente tinha planejado, sim, fazer uma apresentação da pós-pandemia nos dois teatros. Eu só posso dizer que tem muita coisa boa para acontecer, mas a gente vai primeiro preparar um dia para fazer isso, se a auxiliadora concordar, logicamente, e a gente vai poder mostrar todo esse trabalho. Eu acho que é a proposta mais assertiva, porque nós já estamos aqui há 3 horas, né, nesse trabalho sensacional que foi feito, e nós pudemos nos enriquecer muito, e fica para um próximo momento, porque aí a gente vai ter mais calma para estar discutindo, inclusive trocando ideias com os fazedores de cultura aqui, pelo nosso trabalho remoto, mas um remoto bem próximo de alma, de coração, de vontade, de sonhos. Né? Exatamente, exatamente. Então, eu me despeço, agradeço muito a todos que aceitaram os convites para estar aqui conosco, as pessoas que ainda estão conosco, né? E nós vamos, sim, fazer nosso encontro para lançar o nosso programa. E você, Antônio, já está, assim... Intimado. Convocado. Intimado. Você mediou perfeitamente, minha gratidão, viu? Eu que agradeço a vocês pelo convite, viu? Uma honra. Boa noite, boa noite, então. Um abraço, obrigada. É isso, olha, vamos acompanhar então amanhã, boa noite, meninas, vamos acompanhar então amanhã as lives que lembram, né, a passagem do 28 de março. Nós somos acostumados com tantas comemorações, do aniversário do nosso município. Dessa vez é uma passagem, realmente sabemos desse grande luto no Brasil e aqui na cidade, então é um momento apenas de lembrar um pouco da história, essa divergência interessante de datas que temos com relação à fundação da vila, da cidade, da freguesia. Então amanhã de manhã nós temos a live do Arquivo Público Municipal a partir das 10 da manhã, conduzida pela nossa querida Rafaela Machado, e às 18 horas nós temos a live do Museu Histórico de Campos, conduzido pela nossa querida Graziella Escocar. Então serão dois momentos especialíssimos aqui no nosso canal do YouTube. E não podemos deixar de agradecer ao nosso querido Matheus Andrade, que é nosso assessor técnico de marketing digital, que fez o bastidor de toda essa logística para que todos estivéssemos aqui com vocês. A todo mundo que interagiu, obrigado pelo carinho, pela atenção. Nem sempre dá tempo de ler tudo, mas a gente está atento a tudo e muito feliz, viu? E boa sorte para minhas amigas, que amanhã vão estar aqui conduzindo essa dinâmica, viu? Então, em nome da Prefeitura de Campos e da Fundação Cultural Jornalista Oswaldo Lima, agradecemos a presença de todos. Um viva para o nosso teatro e uma boa noite.